Nós estamos propondo essa discussão em função do aniversário do PGDR. Esse ano estamos comemorando 19 anos. Eu vou chamar, então, as pessoas que vão fazer parte desse dia. Nós temos, então, como título do evento Reminiscências e Outros Quitais do PGDR, Memórias de Convivências, uma abordagem sobre o histórico do PGDR, avaliando o presente e pensando o futuro. Então, para isso, nós convidamos pessoas que construíram a história do programa, que iniciaram o programa. Então, vou chamar o professor Jalcione Almeida, professor Paulo Vaquio, professor Lovoá, como então representantes desse processo. Chamar o professor Leonardo Xavier, coordenador substituto do programa, para participar da mediação dessa conversa. E chamar, então, com muito carinho, a Eliane Sanguiné, que, como ela mesma coloca, talvez tenha a grande memória de todo esse processo, e é ela, então, que nos impulsiona para, no dia de hoje, estarmos tão rememorando, né, uma trajetória de 19 anos, quiçá anterior a 19 anos, que acho que é um pouco isso que a gente vai estar explorando agora, para nos pensar na atualidade e nos projetar para o futuro. Então, queria dar as boas-vindas a todos, chamar o professor Leonardo aqui. E a ideia, então, que seja uma roda de conversa, não serão palestras, né? Então, a gente vai ter uma provocação aqui dos mediadores, mas também a plateia se sinta provocada a provocar. E nós, então, vamos iniciar, então, com a Eliane, no sentido de que como que surge o PGDR, qual é essa história do PGDR, né? O que, que ela nos traz dentro da sua... A Eliane talvez tenha uma grande característica, que ela consegue registrar todos os processos em minúcias. Então, acho que isso é muito importante, né, para quem conta uma história. Então, a gente vai começar ouvindo, então, a Eliane, que está aqui nos visitando. Bom dia, ou boa tarde, eu não sei ainda, então é bom dia para todos. É um prazer estar aqui e rever algumas pessoas conhecidas e conhecer outras pessoas que eu não tive o prazer de conhecer até o presente data. Eu estou escutando você, a professora Gabriela falando, e o professor Jalcione aqui me chamando de backup do PGDR. Então, assim, o backup do PGDR aqui vai falar o seguinte. A minha ideia, quando elaborei este material, não é ficar passando números, datas, detalhamentos. Se alguém quiser, por curiosidade, por interesse de pesquisa, esse material resta como uma memória de registro, porque deste grupo que está aqui, eu sou a que está há mais tempo lá dentro do IEP. Em maio, dia 5 de maio, se eu não estivesse aposentada, eu estaria completando 35 anos de casa. Eu só trabalhei ali. Então, além de eu ter vivido as coisas, eu não li sobre essas coisas, eu vivi muitas das coisas que estão registradas ali. Eu entrei na URGS em maio de 83. Maio de 83, com 17 anos. Naquela época, a gente não fazia concurso público, né? Então, esperaram eu fazer 18 para me contratarem. Eu fui recebendo por um projeto FINEP como auxiliar de pesquisa. O valor não era nada representativo, mas era o meu primeiro salário. E, bom, eu não entendia direito o que era ser funcionário público mesmo. Eu estava achando que eu precisava era sobreviver como qualquer pessoa hoje pensa também. Eu preciso arrumar um emprego, preciso pagar as contas. Enfim, quando eu entro no IEP, no PGDR, né, no IEP, eu sou funcionária lotada. Era funcionária... Vocês desculpem uma falha que eu vou cometer várias vezes. É um agafe, uma falha. Eu mantenho ainda no presente, porque eu ainda não consegui me desconectar. Então, eu digo, como se eu estivesse ainda, eu estou aposentada desde outubro, mas eu não consegui ainda cortar a relação umbilical que eu tenho com o IEP.
Em 83, nós estávamos saindo do período da ditadura. Era muito diferente dos tempos de agora, em vários e vários sentidos. Talvez hoje ainda a gente discute algumas coisas do tipo tempo bom era aquele que tinha registro, que tinha autoridade, não sei o quê, mas não era. Era extremamente difícil trabalhar, porque tudo era ainda com umas desconfianças, sinais de alerta, para dependendo de coisas que eram trabalhadas e tal. Um dos apelidos, agora um pouco das histórias e histórias, né, que eu vou intercalar aqui nas minhas conversas, é que o apelido que a Faculdade de Ciências Econômicas era a unidade que o IEP é um anexo. Mas tinha orçamento, tinha uma autonomia. E tinha um problema. Na economia, a economia era mais ortodoxa, mais economia pura, que chamava. E a rural era a turma do capim, que se chamava. Então, tem uma guerra de... Como se diz isso? De uma implicância, como se a turma do capim, que eles chamavam assim, tivesse menos capacidade intelectual do que os alunos do lado de cada rua. Então, esta avenida, mais do que fisicamente fazer a divisão dos prédios, ela também criou uma divisão de percepção de que a gente não era daqui. A gente era um subgrupo, um público diferenciado para pior, nos olhos deles. Então, a gente acostumou com a ideia de que nós devíamos ter maior cuidado e, digamos, respeito por aquele espaço, porque se não fôssemos nós a manter o espaço funcionando, a Faculdade de Economia não nos enxergava. E isso foi ao longo de muitos anos. O IEP, na época, o grande papel do IEP era o cálculo do índice de preço ao consumidor de Porto Alegre, que ainda é um produto que é publicado na Zero Hora, desde sempre foi publicado na Zero Hora, e em boletins informativos que, à época, quem não tinha internet, que a gente não podia dispor dessas coisas, as empresas compravam, pagavam uma mensalidade para ter aquele boletim impresso. E era, digamos, um dia de trabalho que todo mundo que estava com 5 minutos tomando café, alguém dizia, tem um tempinho para ajudar a etiquetar as entregas dos documentos, porque a gente tinha que etiquetar os envelopes, envelopar e alguém levar no correio. Era tudo muito diferente do tempo de agora. Por outro lado, como a gente fazia tudo no papel e a estrutura toda era muito mecânica, a gente trabalhava das 8 ao meio-dia, das 2 às 6, ninguém levava trabalho para casa. Era o tempo suficiente para trabalhar, porque até a gente mandar uma correspondência, chegar em Brasília e voltar, ficava uma semana, atrasava tudo, aplicação de bolsas, não sei o quê. Se um formulário tivesse errado, quando demorava 15 dias, saía da folha do mês, todos os alunos eram prejudicados, por causa que um não assinou direito o seu formulário, coisas desse tipo, assim. Então, e aí o IEP foi se fortalecendo ao ter muitos recursos do exterior. No início, ele, antes de tudo, a criação do IEP é articulada desde do ano de 47. Começou a ser articulado para ser criado por iniciativa da direção da Faculdade de Ciências Econômicas. Foi aprovada internamente, mas, naquela época, a universidade não era federalizada ainda. Era o Estado, a universidade era a Universidade do Rio Grande do Sul. Então, o Estado é que tinha que autorizar a criação ou não de um órgão novo dentro da instituição. Ela não tinha autonomia nenhuma para nada. O Estado é que mandava dentro. E o Estado, por alguns motivos políticos, suponho, ou falta de percepção das coisas que o futuro aguardava, não autorizou.
a criação do IEP, então, que estava aprovado dentro da universidade, mas não aprovado no estado. E, de fato, o IEP só foi aprovado em 1950. Daniel, tem uma data ali que eu... Vale a pena explorar um pouco a ideia de que, quando foi criado o IEP, não existiam ainda na universidade cursos de pós-graduação. Não tinha atividade de pesquisa. A universidade era focada muito só nos cursos de graduação, que eram poucos, né? E algumas unidades estavam... Algumas unidades estavam começando com atividades de pesquisa, mas não tinha pós-graduação. Então, quem é que fazia pesquisa? Competia a quem? Aí é que algumas unidades começaram a criar, como é, órgãos auxiliares, né? E com os técnicos. Não eram professores, não eram estudantes, era um corpo técnico que era dedicado à pesquisa. Então, essa história que a Eliane está contando, ela já traz um pouco da experiência dela já nos anos 80, quando já era um outro cenário, quando já tinha pós-graduação e quando já tinha alunos e professores envolvidos. Mas na origem, que eu acho que a Eliane vai comentar agora... É onde que eu quero, né, chegar. O IEP foi criado com um corpo técnico de pesquisadores contratados para pesquisa só, e o foco era no custo de vida, né, e a criação de um índice de inflação, mas foi antes dessa ideia da turma do capim e coisa, foi um órgão auxiliar para trabalhar com pesquisa econômica lá nos anos 50. Em 49 começou a discussão, em 50 foi autorizado, em 53 foi criado. Isso são... 53 compraram o prédio. Sim, não, porque aí é que está, 53 ele foi criado, mas ele ficava no quarto andar da Faculdade de Economia, que nem tem elevador, o elevador vai até o terceiro andar, tem que subir de escada depois. E era uma sala, eu acho que todo o espaço não passava desse ambiente aqui. Era minúsculo, pelas fotos que se tem. Eu não tenho, claro, com tanta mudança que eu fiz agora, não estando aqui, eu não estava com essas fotos em casa, mas eu tenho fotos daquela época, em que os professores, como é que eles trabalhavam, os equipamentos, era tudo muito apertadinho, muito, muito, digamos, pobre. Acanhado, melhor, obrigada. Aí, em 54, a URGS compra este prédio do IEP, e aí é que o IEP passa a ter esse espaço físico. E nesse espaço físico, esta é a foto de como é que era em 80 até... Quando é que você é uma obra, Lugar? Isso já é ano 2000. Quer dizer que de 83 a 2000 era nesse ambiente feio, assim, mal cuidado, que a gente trabalhava. As portas, a gente brincava que não podia bater com força e nem mandar botar pó anticupim. Mas já tinha churrasqueira. Claro, claro, claro. Olha lá, ó. Vocês viram que é informal, né? Isso aqui é um latão que a gente comprou, pediu para o pessoal da marcenaria fazer umas estruturas. É um tonel de óleo. E era aqui que a gente fazia o churrasquinho. Aí, quando chovia, a gente tomava, porque ficava aqui, tá vendo? Aí ficavam essas goteiras pingando a gente, assim. E nós tudo isso, assim... no paredão aqui, porque não tinha nenhum tipo de proteção. E esta parte aqui dos fundos era a casa do zelador, que na época o zelador, seu Luiz, era aqui o porteiro e o segurança, né? Então, ele morava aqui dentro. Isso. Então, a gente não tinha como acessar para se proteger nesse espaço aqui, porque era... Era residência. Isso aqui era depósito deste galpão aqui, que está aqui, ó, que era onde os pesquisadores faziam as pesquisas, os estagiários, vamos dizer assim, trabalhavam na anotação quando chegavam os
questionários que eles iam a campo ver preço do supermercado e tal, era neste galpão que tinha o forro todo quebrado, era do negócio de parece um capim amassado, um negócio assim, e aquilo começou a umedecer por causa do mofo, e caía em cima das mesas, estava trabalhando e tinha que tirar assim. Depois começou a juntar morcego, e aí, lá pelo ano de 87, 86, talvez, o pessoal da reitoria foi lá e pediu de trabalhar, porque era insalubre para o pessoal continuar trabalhando ali. Então, a gente não trabalha. Quando eu digo a gente, é porque eu ia eventualmente ajudá-los lá, mas a minha sala ficava onde hoje é a sala de tutoria. Era ali que era a secretaria do pós-graduação, quando eu entrei. Então, o IEP, então, criado em 1953, já saiu publicando boletins, 21 artigos foram publicados para... Aqui tem a cronologia. Ó. Eu não vou repetir isso, mas... Não, pode passar. Uhum. Eu não vou repetir isso, vou deixar aqui para quem tiver interesse dar uma acompanhadinha. O fato é que, nesse período todo que o IEP se instalou aí, ele não tinha ainda professores ali vinculados, eram pesquisadores ou assim, recém-formados na graduação, que eram remunerados com recursos de BRDE, acho que a grande fonte é Fundação FOR, BRDE, Fundação FOR, e depois um convênio com a Universidade do Zeit. Este convênio, essa parceria com os professores estrangeiros, é que começou eu acho que criar o germe da história de criar um curso de maior nível que graduação. Aí, então, em 61, eles criam o curso de Economia Rural, mas em nível de especialização. E os alunos... Hã? A especialização já tinha outros. Aí, em 63, com a experiência do curso de especialização, em 63 foi criado o curso de mestrado em Economia Rural. E porque é o segundo curso mais antigo da pós-graduação na UFRGS. O primeiro era o curso de genética. Farmácia? Desculpa. É da área das medicinas, vamos deixar assim? Não, o registro foi errado, então. Desculpa. Enfim, então, a farmácia e depois o segundo pós era o da economia rural. Os alunos da época eram funcionários do Banco do Brasil, funcionários da Embrapa, funcionários funcionários públicos de uma forma geral. Muitos destes pesquisadores, algum momento, que eu não tenho esse registro, em algum momento eles foram, digamos, catapultados para o cargo de docência, porque eles não eram docentes ainda. Eles eram pesquisadores. E a Fundação Getúlio Vargas do Rio de Janeiro tinha um convênio com a Holanda, e alguns desses professores holandeses e franceses que trabalhavam lá na FGV para fortalecimento da FGV também colaboraram aqui, auxiliando na criação, na elaboração do primeiro projeto do curso de especialização. Então, desde sempre, a nossa história está vinculada a uma forte inserção europeia e norte-americana. Nesse momento, nós não tínhamos na universidade professores com pós-graduação para dar aula nesses cursos, né? Então, a Eliane falou aqui dos alunos, mas os professores que ministravam disciplinas nos cursos, tanto esse da farmácia como também aqui Economia Rural e outros que surgiram depois, eram professores que vinham de fora, né? E aí as universidades aqui no Brasil
fazia um convênio com universidades, ou nos Estados Unidos ou na Europa, para atrair professores visitantes que pudessem, então, estruturar os cursos aqui e oferecer as disciplinas, formando pessoas que depois se tornariam professores, né? Mas, naquela época, a maioria dos professores que vieram para cá vieram da Universidade de Wisconsin e Ohio. É, Wisconsin, Ohio e... Davis teve o Lanzer foi fazer o Lanzer lá, mas foi. Eu não sei se não, vieram é que, professores. Era isso que eu queria comentar. Esse convênio permitia a vinda dos professores estrangeiros e a ida destes pesquisadores do IEP para os Estados Unidos para a formação em doutoramento. Então, assim, ó, o primeiro aluno do pós-graduação em economia rural foi o professor Humberto Richter, que depois foi trabalhar na Embrapa. Eu cheguei a conviver com ele aqui no IEP. Foi o primeiro aluno, mas eu ainda convivia com ele aqui no IEP. E depois ele foi para os Estados Unidos e fez o doutoramento lá. E assim iam todos. Todos os que eram técnicos ali, o professor Araí, Miguel Feldes, foi para Ohio. O Atos foi para Madison, Wisconsin. O Lanzer foi para a Universidade David, na Califórnia. O Mário Riedel. O Riedel foi em Wisconsin também. O professor Calhau, o professor... Não, esses já foram depois, mais depois, assim, já é quase década de 70. Eles mas foram... a ideia é que eram professores americanos ou europeus que vinham, formavam mestres, e esses mestres depois iam para fora fazer doutorado, porque aqui não tinham doutorados ainda. Já tinham os mestrados surgindo nos anos 60, mas doutorados ainda não tinha. Então... Ali eu coloquei uns entre 56 e 63. Esses foram os que mais tempo passaram aqui, da Holanda. E todos estavam vindo a partir de uma relação que eles tinham com a FGV. Outra coisa, dando continuidade ao que o Paulo estava falando... Eles era assim, ó, eu fiz o arquivo morto de toda essa história. É por isso que muita coisa está na minha cabeça. Existe como é que chama aquilo ali? Um giral? O Lovaco, a gente tem o pé direito muito alto ali no prédio, mandou fazer um mezanino para a gente guardar, então, essa história do arquivo morto. E eu peguei todos os armários antigos de aço que tinha lá, com todas as pastas, e fui fazendo a organização. Então, muito dessa história eu conheço em função desse trabalho que eu fiz, que eu ficava dando uma lida. Então, era assim, os alunos que estavam, os pesquisadores do IEP que estavam lá nos Estados Unidos, por exemplo, mandavam um telegrama pedindo, quase que implorando mais 100 em dólares para eles ficarem mais não sei quanto tempo para pagar para a saída de campo, que não sei o que, era tudo meio assim... Por solicitação, eles não recebiam uma bolsa fixa, eles recebiam como um salário, e à medida que iam precisando, eles iam mandando mais dinheiro. Era um funcionamento um tanto quanto incipiente do que veio a ser depois os sanduíches no exterior, né? Quando os professores das universidades de Campinas e São Paulo tinham bastante doutores lá. Eles eram chamados Chicago Boys, né? Porque eram todos formados por a Universidade de Chicago. E aí eles influenciavam muito os professores da época, que eu ia falar do tal do apelido também que os professores dali recebiam, que era um feudo. O IEP era um feudo, porque só tinha alemão, todos eram alemães. Quando eu entrei, só tinha um professor italiano, já falecido, o professor Juvir, e todos os outros eram alemães. Então, era tão racista a coisa que o meu chefe me chamava de alemoa.
Porque ele dizia assim, não, tu trabalha muito bem, tu é bem esforçada, sua coisa é de alemão. Então, ele me chamava de alemão. É verdade. E aí, o professor Reinaldo Adams, que é, chamava assim direto, porque eu fazia os trabalhos para ele, os relatórios para a Embrapa, essas coisas que ele gostava muito que eu fizesse para ele, com capricho e tal. E ele dizia, só podia ser o trabalho da Alemoa. Eu ficava bem desconfortável com aquilo, porque para mim o alemão, eu ainda tinha alguma coisa com o alemão meio assim, de. São tudo nazista, né? E eu ficava na defensiva. É sério, sério. Não, porque o jeito de trabalhar e de exigir. Era bastante forte, bastante forte. E talvez por isso eu tenha este perfil de ser muito exigente com as coisas e de me exigir muito, porque eu não podia errar, não tinha como errar, eles não aceitavam erro. O professor Atos dizia: E eu não falo com gente burra. mais ainda, Eliane, era um ambiente dominado por homens. 100% masculino. 100% homens, Masculino. né? Aí, quando a professora Neuci, que era, na verdade, professora só da graduação, porque ela só tinha o mestrado, ela trabalhava nas pesquisas dos professores Walter e Otto e Reinaldo Adams como auxiliar de pesquisas. Aí, quando eles tinham que fazer uma palestra, uma viagem, eles deixavam ela dar uma aula ou outra, assim, para ela pegar o gostinho de se aproximar. Mas ela sempre foi tratada como uma de segunda categoria, mesmo depois, quando ela terminou o curso, fez doutorado, ela continuou sendo não vista como uma igual. Aluno era um problema. O professor Otto dizia que a universidade era muito bom de trabalhar, pena que tem aluno. Eles gostavam daquele período em que eles só trabalhavam entre eles. Só com seus pares, se não tinham que prestar contas e nem ter que dar explicação para aluno de pós-graduação, que tem um comportamento diferenciado do aluno da graduação, porque ele vai no professor, ele quer contato, ele quer orientação. Os alunos da graduação, na maior parte do tempo, eles vão lá no prédio assistir aula, vai lá na sala assistir aula, vai embora, só na véspera da prova, talvez pergunta alguma coisinha. Isso era o padrão da época, não sei se ainda se mantém. E o da pós-graduação, não. Pós-graduação queria encontrar o professor e ficava agendando o horário. E eles, não, não, não vou falar, não, não. Eu não vou citar nomes, porque alguns deles ainda estão vivos, acho que seria indiscreto. Mas eu vou escrever um livro de contos, e, sabe? Com uma licença poética, eu vou começar a contar umas historinhas, do tipo do professor que dizia para mim assim: aí eu já tinha subido, você já é. Estou adiantando um pouco a coisa. Ele dizia assim, ó, e pelo perfume ele sabia que determinada professora estava no prédio. Ele dizia, diz que eu não tô, chavei, me chavei aqui, me chavei aqui. Diz que eu não tô e bota a chave em cima da tua mesa para ela ver que eu não estou, porque não queria. Era tão machista que ele dizia que não ia perder tempo falando com uma professora. Era esse o problema, não é porque o cheiro do perfume era ruim. Ele não tinha tempo para falar com a professora, só com seus colegas. Enfim, era esse o ambiente com que eu trabalhava. E aí, então, vocês imaginam como era difícil para mim, mulher, que não era alemã, me comportar de uma forma em ser aceita. Então, eu sempre estava neurótica com a coisa de não errar, não podia errar. Eu tinha que estar sempre certa. E aí, quando tu faz isso desde sempre, de 17, 18 anos, depois fica difícil te mudar, né? A terapia não ajudou muito, não, porque eu virei à noite fazendo esse troço. Então, eu já vi que não adiantou nada. Eu vou voltar à terapia e dizer, ó, médico, não vou pagar mais. Não deu certo o teu tratamento aí. Vou deixar os outros colegas falarem um pouco, né? Porque senão fica só eu. Ah, é? Tá bom. Então, eu queria passar, Dani, até um quadro que relaciona. Isso aí é só informações burocráticas. Mais adiante, ali, ó, 61, anterior, pessoal. Ah, em 1961, então,
que o IEP cria a seção de economia rural. Ele chamava uma seção, era como assim, a seção de estatística, a seção de economia rural e as outras seções todas que tem ali no registro, mas que a gente não vai mostrar agora porque é meio desnecessário. Acho que se vocês tiverem curiosidade, vai ficar aí, se vocês quiserem imprimir para ler depois, sei lá eu por quê, vocês peçam para a Dani. Eliane, deixa eu só te interromper um pouco, porque tem, acho que, alunos que estão ingressando agora e talvez não estejam entendendo bem por que tu fala tanto em IEP. Hoje o PGDR está dentro de um outro centro, que não é mais o IEP, mas que é o CISAD. E talvez o Lovoá pudesse esclarecer um pouco dessa mudança recente para que as pessoas possam entender por que Eliane insiste tanto no IEP. Porque eu acho que a história da Eliane, da antiga economia rural, do desenvolvimento rural, está vinculada ao IEP. E essa mudança para o CISAD, que hoje vocês veem, é muito recente. O que eu a queria... Eliane se aposentou, ainda era o IEP. Não, deixa eu só fazer só um último link aqui para... Onde é que eu queria chegar? Eu estou contando essa historieta toda do IEP para dizer, então, que eles criaram este curso de economia rural, que foi fechado em 98. Eles criaram em 63 e o curso foi fechado em 98. Na verdade, a época, então, vocês veem que como foi o IEP que criou a seção de economia rural... Quando não, antes da reforma na estrutura da universidade, a pós-graduação estava vinculada ao IEP. Houve uma reforma administrativa, estrutural, organizacional, e o IEP não tem mais, digamos, nenhuma ascensão sobre a economia rural. A partir de 80 e poucos também. Foi após a ditadura. Aí o pós-graduação em economia rural fica atrelado à Faculdade de Ciências Econômicas, porque o corpo docente já está vinculado a um departamento agora de docência, e a administração, a prestação de contas, vamos chamar assim, dos atos da economia rural, são reportadas à pró-reitoria de pós-graduação, que é quem nos dá as regras, as barras gerais de funcionamento. Então, o IEP passa só a ser o prédio que abriga o grupo da economia rural. Só que antes disso, antes da economia rural sair de dentro do IEP e passar a responder direto à faculdade e à pró-reitoria, também foi criado, dentro do IEP, o curso de pós-graduação em economia. Nós... Em 63... 65 é criado o curso de pós-graduação em Sociologia Rural, isso, que o nobre colega aqui foi aluno. E 71 foi criado pós em Economia. E estava ainda dentro do IEP. Ainda dentro do IEP. E aí a economia saiu de dentro do IEP, uhum. A economia rural também passou a responder direto à direção da faculdade, e o IEP... é que permaneceu só como um centro de pesquisas muito mais voltado para cálculo do índice de custo de vida e inflação. Né? É. Mas a origem do IEP foi para enquadrar a pesquisa e depois a pós-graduação. É. Então, o IEP, quando surge, lá nos anos 50... surge para abrigar a pesquisa que começava a ser feita na faculdade. Depois abrigou a pós-graduação. Economia rural, logo a sociologia rural e depois a economia. Economia. E aí depois, quando a pós-graduação saiu de dentro do IEP... Da estrutura. Levou junto a pesquisa, porque hoje toda a pesquisa é feita pela pós-graduação. Então, um centro de pesquisa acabou perdendo espaço, perdendo importância... E foi, de certa forma, minguando ao longo dos anos 90 até as mudanças mais recentes que depois nós vamos reportar. Tá. Não era, enfim, essa história era para dizer, para vocês entenderem por que aquele prédio
digamos, praticamente ocupado só pela pós-graduação, e aí a gente não, a pós-graduação não tem que responder, ou o diretor do IEP, que é o professor Leonardo, não tem obrigação nenhuma de atender demanda dos alunos. Os alunos têm que demandar, é para a pós-graduação, que vai negociar com a direção se vai ou não fazer aquela adaptação qualquer física, de infraestrutura, computador, lâmpada ou coisa parecida. Vocês entenderam essa o porquê que eu fiz essa história. Quando, então, a economia rural conviveu com a mesma secretaria até 84. Eu entrei em 83. Então, em 84, os dois cursos se separam por questões ideológicas. Basicamente, foram muitas brigas internas. Aí eles resolveram separar. Era tipo, porque o orçamento era único, a cota de bolsas era única, porque só tinha uma coordenação. Aí, separando as duas coordenações, separam os recursos proporcional ao número de professores, número de alunos e tal. Que aí a sociologia rural fica um tempo ainda instalada no IEP, onde hoje é a sala dos professores Glauco, Sérgio, ali naquele, no último andar. Ali funcionava a Secretaria da Sociologia Rural, e o Economia Rural continuava lá no porão comigo. Era só o corpo técnico era eu. Aí, quando eu fui... a gente tinha estagiários da Escola Técnica de Comércio, que ainda era da UFRGS. Então, essa era a grande ajuda que se tinha, eram as estagiárias. Aí, eles resolveram, a sociologia rural resolveu se expandir, não tinha espaço físico adequado, foi para o campus e se vinculou ao IFCH, ao pós em sociologia que tinha lá, já existia um curso de... Isso ele está... Fala no microfone. Isso é então, ele está me dizendo que é no início da década de 90 que eles se unem. E a sociologia rural sobreviveu ainda, acho que um ano ou dois, independente da sociologia, e depois foi meio que absorvida pela sociologia, se eu bem percebo. Não, ela já foi absorvida de imediato como uma linha temática. Na época, chamava o pós de sociologia. Isso início de 1990. O POS tinha linhas temáticas lá, de sociologia, e a sociologia rural aqui foi incorporada lá como uma linha temática. Que eu não lembro exatamente, mas acho que foi sociologia rural, linha temática, depois vários nomes e hoje tem um nome completamente diferente, hoje é linha de pesquisa, né? Mas foi em 1990 isso. Ela sai do IEP e os professores vão junto, né? Todos os professores... sociólogos ou vinculados à sociologia, alguns deles até hoje lá, né? Não, ele foi incorporado oficialmente em 90. Por isso que eu estou dizendo que ele sobreviveu um pouquinho. Oficialmente ele foi incorporado em 90, isso eu lembro. O professor José Vicente Tavares... Quando eu entrei no mestrado em 89, já era só economia rural, sim. A sociologia rural já não estava aqui. Isso, já não estava mais. O professor Tavares, dos Santos, o professor Zander Navarro, quem mais? O professor Fachel. Anitta Brumer. Mário Riedel. Egon... O Fandinho. Professor Fandinho. O Ivo Schneider. Essa turma toda que trabalhava com sociologia rural, no programa de sociologia rural, acabou sendo incorporada lá. Alguns logo em seguida se aposentaram, né? Já estavam em tempo de aposentadoria, mas, por exemplo, o Zé Vicente até hoje está vinculado. Né? Acho que daquela turma, eu acho que é o único que ainda está vinculado. Desculpa. Para então agora explicar por que a economia rural fechou. Porque
assim como agora está havendo este momento político de mudanças na Previdência e não sei o quê, os professores, todos os professores que tinham até contabilizado o tempo que trabalharam na lavoura do pai, eles puxaram coisas lá que não sei como que conseguiram, que aos 40 e poucos anos estavam muitos aposentados. Foi mais ou menos assim, toque de recolher. Cada um pegou a sua pastinha, nem os livros não levaram. Aí a gente encaixotava os livros e guardava lá e botava os nomes e pede, implora para eles irem buscar. Não, doa aí para a biblioteca, não, nem vou buscar. Era tipo assim, pânico, porque aquele momento, isso é 92, até aquele momento, os professores, assim, quem assumia cargo de direção, se aposentava com a gratificação incluída. É, ganhava não sei quantos por cento como um up de passar, digamos, se era adjunto 2, passava para 3, se fosse 4, passava para titular, sei lá o quê, para sair com o maior teto salarial possível. Tinha casos, agora, histórias, tinha casos de professores que ocupavam a direção da Faculdade de Ciências Econômicas num determinado período que ele é pré-aposentadoria, para poder incorporar aquela gratificação no salário, mesmo que tenha trabalhado só um mês substituindo o oficial. Era assim, era processo para assim, a cada 5 anos que ficasse, somasse 5 anos em cargos administrativos, ganhava não sei quantos por cento, era bastante representativo. Antes de perder todas essas possibilidades, sair correndo. O que aconteceu? Sobraram os professores, em 95, o professor Paulo Vaquil, que tinha entrado em 95, o professor Lovoá, que tinha entrado em 97, o professor Meritz, que, se ele estivesse aqui hoje, era o mais Sim, antigo do que mas eu. Mas se a gente olhar o ingresso daqueles professores lá nos anos 60, eles, em 85, 88, por aí, estavam já com tempo para aposentadoria. O grande problema é que, nesses quase 25 anos, não teve nenhuma reposição. Diferente do nosso corpo docente hoje, que tem aqui uns dinossauros, mas tem os que vieram em gerações seguintes, naquele momento, lá no final dos anos 80, tinha um corpo docente amplo, mas todos na mesma idade, chegando na aposentadoria, naquele contexto que a Helene está falando, e todos querendo se aposentar. O único que era de uma geração intermediária era o Mielitz. Mielitz entrou como funcionário, como professor contratado, porque ele trabalhou no IEP como pesquisador. E a Maria das Graças. É. Tinha Mielitz e tinha a professora Maria das Graças. Que já é falecida. Acabou falecendo depois, mas que ela tinha ingressado, mas também ainda tinha aquele preconceito. Ela dava disciplinas do tipo eletiva, no máximo. Ela poderia dar uma disciplina eletiva. Não eram alunos homens, não queriam ser orientados por ela. Então, tinha tudo isso. Mas, então, o grande problema não foi que essas pessoas se aposentaram. O grande problema foi que não tinha uma geração tá, vindo. Mas depois aí que eu quero entrar com a outra história no meio. O que acontece? Tá, tô me enrolando? Não, é o seguinte, é que eu sou muito detalhista, né? Não, o que acontece é o seguinte. Agora perdi o fio da meada que eu ia falar. Então, eu aí, ó. O que eu queria comentar é que, assim, quando os professores estavam, como o professor Paulo falou, vindo um grupo de pessoas da mesma idade trabalhando, era por óbvio que iam sair mais ou menos da mesma idade, que nem eu, o Jorge, a Tânia, entramos no mesmo período, estamos saindo do mesmo período. É por óbvio. O que acontecia? Por que eles não conseguiam buscar professores novos? Por causa da história da turma do Capim.
quem detinha o controle das vagas para concurso era o departamento, que era comandado pelos professores do lado de cá. Então, nunca abria um edital para vagas na área da economia rural. Era simples assim. Não é porque eles não queriam chamar ninguém ou não aparecia nenhum professor novo interessado. Não havia concurso para vaga da economia rural, simplesmente porque o departamento bloqueava. Ainda... Só comentar também outra coisa do Vaquio agora. É que, na verdade, os anos 90 coincide com dois momentos. Essa grande, entre aspas, debandada de professores, ou também com um certo esgotamento dessa proposta teórica carregada pela economia rural, uma economia muito quantitativa, né, voltada, né, aos aspectos mais da econômica, né? Da economia. Sem diálogo. E eu acho que é isso que é interessante. Né? E nesse momento que a gente se dá conta desse esgotamento de pessoal e coincidente com o esgotamento da proposta do curso, que se dá um momento único, talvez, que seja um momento que talvez a gente tenha tido a oportunidade de aproveitar, uhum, que foi a reaproximação, né, que a gente, os sobrantes, os sobreviventes, daquela anterior. Né, e aí os sobreviventes, eles olham, né, e dizem, bom, a gente tem um pós de economia, que ele é, eu vou usar uma palavra um pouco pesada, moribundo, em pessoas e em ideias. E, ao mesmo tempo, a sociologia, né, os colegas da sociologia e de outras áreas que também trabalhavam com o rural, eles também estavam se sentindo, de uma certa maneira, isolados e sem espaço para atuar. Foi nesse momento, né, no final dos anos 90, que a gente faz essa articulação. Né, aí o professor Alcione se aproxima, que pode falar melhor que eu. Né, o professor Verdun... Né, tem o seminário do Temas que vocês organizam também. Tem, é 97. Em 97 nós fizemos um seminário muito, muito interessante. Espera aí, espera aí, só deixa eu dizer. Então, o contexto era esse, no final dos anos 90, metade dos anos 90. A economia rural, o pós moribundo, a sociologia rural também, mostrando já sinais de esgotamento, de fragilidade. Na verdade, nós chegamos a ter uma reunião para falar um pouco sobre o futuro da economia rural. Se a gente tomaria o mesmo caminho que a sociologia rural tomou. O Louvá, o Paulo entrou em 95, eu entrei em 95 também. Eu entrei em 95 e o Louvá entrou em 97. O Louvá entrou como candidato a pós-doutor comigo, imagina. Ia ser meu pós-doutor na agronomia. Na época eu trabalhava na agronomia. E até estava comentando com ele recentemente, eu me lembro perfeitamente quando ele chega lá, a gente estava recém-chegado da França com um doutorado, um longo doutorado, né? Ficou turista na França há mais de 20 anos. Naquela época fazia doutorado em longo tempo, né? Financiado pelo Estado brasileiro. Ele não está dizendo toda a verdade, eu era o único que tinha doutorado em desenvolvimento rural. É. Aí ele chega sem emprego, chega emprego e bate na minha porta, lá na agronomia. Preciso trabalhar. Aí eu disse, aproximei, né? Naquele momento estava essa discussão toda na economia, né? Já a economia meio se esgotando e tal, e eu vim aqui falar com o Melício. O Melício era coordenador do programa de economia rural. Aí eu trago ele para falar com o Melício. Disse, Melício, ó, esse cara aqui está precisando de emprego. Ó, ele é um guri bom, está chegando agora, a gente precisa incorporar ele. Aí o Melício disse, não, tudo bem e tal. Ele já tinha uma lábia bem, bem interessante na época, né? Depois foi perdendo peso, agora a lábia dele já é meio cansada. Mas na época ele tinha uma lábia boa. Aí o Melício disse, acho que vai abrir um concurso e tal. E de fato, logo em seguida, eu acho que foi início de 97, agosto, abriu o concurso. E esse professor faz o concurso e passa. Eu acho que foi o único aprovado.
Não tinha candidato, era só ele também. Mas aí ele entra. Com a entrada do Louvar, então, e com a minha aproximação, meio que seduzido pelo pessoal na ideia de tentar pensar um programa, algo novo, alguma coisa multidisciplinar, porque eu vinha da França com uma... Eu tinha chegado no meu doutorado em 93. E muito essa pegada multidisciplinar, interdisciplinar, foi eu peguei como doutorado, meu orientador, grupo. Exato. E eu vim muito com essa pegada interdisciplinar para cá. Aí chega aqui o negócio muito dividido em gavetinhas, né? Disciplinas, economia, sociologia e tal. Estava nessa época deprimido na agronomia. E eu estava na agronomia. Eu tinha feito concurso na agronomia e trabalhando com sociologia, desenvolvimento e sociologia. Estava meio isolado também. Extensão rural e desenvolvimento. E aí estava meio isolado lá, não estava legal. Aí disse, bom, vamos juntar todos esses descontentes, esses caras aí que estão com crises profissionais, identitárias, não sei o que lá. E aí juntou essa turma inicial, que se dá para considerar os bem ou mal, né? Os pais dessa criança toda agora que você... O Verdun veio depois. O Fábio Beck estava já dialogando desde o início. O Fábio, que a maioria não conheceu, já se aposentou uns 2 anos. O Fábio Beck também estava na agronomia. Então juntou eu, o Louvar, Paulo, Mielitz, o professor Zander Navarro. Um pouquinho depois, bom, e esses então montaram a proposta do PGDR, em 1998. Tinha uma proposta de nós nos agregarmos ao agronegócio. Sim. Na mesma época, havia uma outra movimentação que acabou originando o agronegócio, o programa de pós-graduação em agronegócio, que era inclusive com um outro sociólogo, professor Rivaldo. Alguns da sociologia, alguns da economia, da administração, de outras áreas também. E aí, mas foi no mesmo momento que nós estávamos discutindo a criação do PGDR, tinha a discussão da criação de um outro programa também multidisciplinar. Aí chegou aos ouvidos da reitoria, porque né, as coisas estavam já avançando. Só queria fazer o som. É que o professor Atos Gravunder, que aparece ali, que a gente já falou, ele foi escolhido pela professora Vrana para capitanear, para presidir uma comissão para discutir a criação do curso de agronegócio. Isso lá em 94. Foi o Elge, então. Bom, enfim, eu sei que o professor Atos era o presidente dessa comissão, que se reuniu aí, que eu conheci o Ivaldo e outros professores que apareceram para discutir a proposta do agronegócio, que não tem absolutamente nada a ver com o agronegócio que está sendo oferecido. Era um outro tipo de proposta que estava sendo feita. Eu tenho todos os arquivos, porque eu secretariava essas reuniões, então eu tenho tudo anotado, quem que fazia, qual a decisão, como que ia ser criado este curso. Mas as pessoas começaram a desaparecer das reuniões. Ficou no final o professor Atos e o professor Jaime Fessensai foram os que construíram, de fato, a proposta que foi para o gabinete, mas eles se deram conta que não iam ter corpo docente para fazer aquilo que estava sendo proposto e ficou em stand-by. Aí retoma de novo, bem no momento que a economia rural começa a discutir o desenvolvimento rural. Só queria... Mas as duas propostas, elas na verdade, são construídas juntas. Né? Até o momento que a reitoria nos chama e diz assim, olha, para que vocês estão fazendo uma proposta em agronegócio e a outra em desenvolvimento rural? Por que não junta? O que é uma coisa, aparentemente, parece que lógica. Né? Afinal de contas, agronegócio, desenvolvimento rural, para algumas cabeças, era tudo a mesma coisa, eu poderia conviver. Não deu química possível, e muito, muito em função também de trajetórias políticas, ideológicas e tal, não deu possibilidade de juntar os dois programas. E nós nos apresentamos na CAPES em 98. Mas ainda que não... Como dois programas separados. Não deu essa química e que não deu dois programas, não deu um programa único, foram dois, sempre teve alguma sobreposição. Sim. Desde o início, não é só hoje, mas desde o início, tinha
uma série de professores que atuavam nos dois. Era o caso do Ivaldo. Nós tínhamos muito receio de que, na hora que a CAPES fosse avaliar os dois programas, elas dissessem, poxa, para aí, olha a área de sombreamento que tem. E a mesma proposta que fez a reitoria de juntar, nós imaginávamos que a CAPES ia fazer para nós essa proposta também. Não, afinal de contas, dois na mesma instituição, muito próximo, juntem isso. Para nossa sorte, a CAPES não pediu e acabou aprovando os dois programas no mesmo ano. Só que, na verdade... Eles pediram para doutorado junto. Mas eles pediram para doutorado junto e eles pediram como um programa novo. Né? Então, o agronegócio entrou como um programa novo. E nós, na época, discutimos muito qual era a melhor estratégia e achamos que fazer uma transformação do antigo programa de economia rural num novo programa, mudando o nome, mudando a perspectiva disciplinar para multidisciplinar, mudando o corpo docente e tudo, mas mantendo a continuidade da trajetória, a gente ia ter melhores condições de manter a nossa infraestrutura, manter funcionários, manter bolsas, manter recursos. Modestamente, essa foi a grande sacada, né, da nossa parte. Essa eu acho que foi a melhor estratégia. Foi a melhor coisa que a gente fez. Nos 20 foi ter anos, decidido. Foi a melhor coisa que nós fizemos. E o que acabou nos distinguindo, na própria trajetória, nos distinguindo do agronegócio. Né? Bendita hora lá que alguém teve essa ideia, não lembro exatamente quem, e o grupo comprou, de bancar, então, na esteira da economia. Né? E aí fizeram uma proposta assim, olha, a CAPES comprou a ideia de que a economia estava, então, em extinção, e ela se extinguiu depois, inclusive, formalmente, depois do programa existir, o PGDR existir, e o novo estava nascendo, em nível de mestrado. Por isso até era bom corrigir, porque a Eliane falou que a economia rural encerrou em 98. Não? A última turma que ingressou, mas o encerramento foi bem depois. 2001. Foi depois, porque tinha alunos ainda da terminando. Rural, né? por conta disso. E no primeiro ano do PGDR, em 99, nós ainda oferecemos a grade de disciplinas do programa anterior, porque alguns alunos vinham ainda com aquele interesse na economia rural. Então teve. Mas ainda, assim. Teve um momento de transição ali, bem marcado. Ali transformaram as disciplinas em trimestrais, lembra? Para poder concentrar e oferecer para os dois cursos, porque era um corpo docente também ainda restrito. O curso o PGDR já arranca com o conceito 4, porque era este o conceito da economia rural. Já tinha um certo estoque de bolsas, que eu não me lembro exatamente o número agora, mas, se eu não me engano, era alguma coisa entre 6 bolsas para oferecer para os alunos. O primeiro curso estava muito bom. E imóveis, patrimônio e outras coisas. Mas o que eu queria ressaltar agora é que a adaptação do curso de economia rural em trimestral e o início da turma de desenvolvimento rural em 99 tem um detalhezinho aí, que é assim. Quando a turma começou em março de 99, desenvolvimento rural, a primeira turma. Mas nós só tínhamos autorização extraoficial. Nada foi oficializado. Só em outubro, setembro ou outubro. 19, 17 de setembro, se eu não me engano. Aí, o que acontece? Todos os candidatos que vinham para se submeter à seleção para desenvolvimento rural, eu dizia, ou respondia verbalmente, ou por telefone, ou por carta, por sei lá, que a inscrição ia ter que ser, pelo menos, oficialmente, no curso de economia rural. Porque, senão, nós estaríamos infringindo como quem abre inscrição, matrícula num curso não está oficialmente autorizado a funcionar. Mas o agronegócio também foi criado no mesmo ano, 99, e eles pediram para mestrado e doutorado. E essa foi a diferença. Eles iniciaram com mestrado e doutorado em 99. O PGDR iniciou com doutorado só em 2003, né? Depois de consolidar, enfim, ajustar bem, fazer a transição e ajustar bem o mestrado.
E é interessante que eles começaram no mesmo prédio também, né? Nós começamos juntos, no mesmo prédio aqui na frente, onde vocês estão e conhecem. Então, nós nos acotovelávamos ali, agronegócios. E, bom, a bem da verdade, nós nunca nos entendemos, né? Desde o início, desde pensar as propostas, a gente não se entendia. E começamos a conviver juntos e passamos a não nos entender mais ainda. E depois, então, essa é a história, o Lovar conhece bem, culminou, inclusive, com a saída física deles do agronegócios ali, do IEP. Mas não só por desentendimento, mas também por falta de espaço. É, era muito apertado. Quando nós começamos, nós éramos 12 professores. É, e foi eles mais uns 18, 8, 20, 25. E aí foi crescendo, ficou muito apertado, realmente muito apertado. E as ideias também se apertavam muito, entendeu? Não era só fisicamente, as ideias se apertavam muito, as ideias eram muito... Enfim, nós nunca nos demos bem, essa que é a verdade, né? E os caminhos a partir então de... Eu não lembro bem exato quando eles saíram, né? Mas assim, acho que 5, 6 anos depois, talvez um pouquinho mais. Então, já foi bastante tempo depois, eles saíram daqui. E aí percorreram um trajeto, foram lá para a escola de administração, ficaram um tempo, e aí acabaram na agronomia, né, fisicamente, onde eles estão até hoje. O agronegócio tem sede ali na agronomia, no campo, quem vai em direção ao Campos do Vale. E aí, em 2003, a gente cria o doutorado, né, a primeira turma de doutorado. Né. É interessante que, no início, o perfil dos alunos, tanto para agronegócio quanto para o PGDR, era muito parecido. Né, parecidos. Era basicamente o pessoal que a gente via vindo das ciências agrárias. Né? Alguns economistas, pela influência da economia, pela influência do programa anterior, né, que estava em transição, que a economia rural, que saiu depois. Mas era assim, eu não saberia... A Helene tem isso tudo em números, né, calculados, porque ela fazia os relatórios e guarda até hoje. Mas era assim, tipo, grande parte mesmo... Mais da metade das turmas eram ou agrônomos, veterinários, ou tecnistas, também um pouquinho depois, e economia, administração um pouco e tal. Muito pouco ciências sociais. Sociólogos. Muito pouco, né? A primeira turma do PGDR tinha o filósofo? O filósofo, me lembro bem. Dois da veterinária. Não me lembro. Mas eu não me lembro mais. Mas a predominância eram agrônomos e veterinários basicamente, e economistas. Esse era o perfil, que vai mudando. Né? Assim como muda o perfil dos professores ao longo da década dos anos 2000, né, mudam também o perfil dos alunos. Né? Hoje, bom, vocês têm um perfil, eu diria, bem multidisciplinar, assim, bem, né, tem gente de praticamente várias áreas. E esse perfil de ciências agrárias meio que se não é mais. Né? Não dá para dizer que o perfil do PGDR, já de longa data para cá, não é mais, apesar de ter uns... Mas logo no início tinha muito economista e agrônomo. Depois começaram a vir mais sociólogos. Depois teve uma fase dos geógrafos. Depois dos biólogos. Depois dos biólogos. É, e hoje biólogo. Tem de tudo. É. Hoje tem da enfermagem, do direito, da filosofia, da tem muita publicidade, gente. Do turismo, de tudo quanto é área. Agora, eu queria mencionar uma coisa, até que fui pedido para lembrar. Já passamos o ano 2000 e tem um fato interessante aí do ponto de vista da multidisciplinaridade. E aí, particularmente eu e o Louvar... estivemos envolvidos nessa experiência que foi para o Inter, né? Um programa, foi o primeiro programa interdisciplinar criado de pesquisa, criado dentro do PGDR. Ele iniciou em 99, começou já no início do PGDR, e em 2000 nós conseguimos um acordo CAPES-COFECUB, que é um acordo com a França, né? É um primeiro acordo que nós tivemos de 4 anos, que dava recurso de mobilização docente e discente, e montamos o ProInter, né? Que era o programa interdisciplinar, abreviatura é um nome longo, né? Programa interdisciplinar. Esse programa foi bastante interessante porque ele tentou, no início, fazer uma agregação de praticamente todos os colegas na época. Uns, obviamente, não toparam a experiência, não quiseram entrar. Mas um grupo, eu, Louvoir, a Marta, a professora Marta, mais adiante a Tatiana, o professor Verdun, Roberto Verdun, que veio da geografia no início dos anos 2000,
professor Fábio Beck, poxa, estou esquecendo um monte de gente. E mais recentemente, mais gente ainda dos novos. Então, por mais de 10 anos, conseguimos levar esse programa, incorporando mestrandos e posteriormente doutorandos. Criamos um grupo, o GRIMAD, Grupo de Pesquisa em Meio Ambiente e Desenvolvimento. Muitas teses, muitas dissertações foram produzidas, emuladas por essa articulação, por esse grupo, né? Tem livros, tem artigos, a gente produziu até 2011, mais ou menos, muito ativamente, né? E com ele, a partir dessa articulação, a gente conseguiu, teve a felicidade de conseguir a aproximação com professores. Uma colega brasileira, recentemente, infelizmente falecida, a professora Magda Zanoni, que estava muito tempo na França, é brasileira, mas estava muito tempo na França, trabalhando na Universidade de Paris 7, e o professor Claude Renaud, um antropólogo, em Bordeaux 2, a partir de uma experiência de pós-graduação interdisciplinar na Universidade Federal do Paraná, né, no conhecido MAD, alguns conhecem hoje, né, o Meio Ambiente e Desenvolvimento, que é só doutorado, desde o início é só doutorado aqui no Paraná. A partir dessa experiência que eles ajudaram muito a montar, a Magda e o professor Claude, eles também estenderam essa cooperação conosco via ProInter, já no 2000, e nos ajudaram muito a montar o programa, nos ajudaram também bastante a montar, a estruturar as primeiras grades multidisciplinares do PGDR, né, que não foi fácil assim. Aliás, até hoje a gente ainda encontra dificuldades do ponto de vista da grade, de articular a grade e de interesses, né? Esse é um assunto sem fim, né, permanente na prática docente e de multidisciplinar. Mas eu queria fazer destaque basicamente para essa experiência, porque eu acho que ela era muito importante na constituição daquilo que a gente hoje se apresenta como multidisciplinar, né? Nós nos apresentamos como um grupo, um mestrado, doutorado multidisciplinar, e eu acho que era necessário fazer essa referência porque foi importante para nós, né? Ainda que não tenha envolvido todos os colegas do PGDR na época, né? Bom, eu queria fazer uma... Eu pediria que vocês nos esclarecessem sobre o pós-graduação multidisciplinar sob o ponto de vista da CAPES. Como convencer a CAPES de que o PGDR era um programa multidisciplinar e que momento que essa seria a área escolhida pelo nosso programa. Porque, a partir daí, eu acho que seria importante a gente situar isso na situação atual do PGDR, né, em que ele fora, no passado, né, acolhido fisicamente e até administrativamente pelo IEP, hoje ele é acolhido pelo CISAD, né, que é esse centro que é interdisciplinar também. Por favor, professores. Eliane. A primeira é porque era uma proposta muito boa, né? Modéstia à parte. Não, sério, a proposta era muito boa. Eu, esse dia, estava vendo, peguei meus alfarrábios lá, estava vendo a primeira versão da proposta. E olha, não era ruim mesmo. Olhando 20 anos depois, imagina, sabendo nada do que era multidisciplinaridade na docência, na pesquisa, a gente fazia aquilo ali, eu disse, poxa, a gente acha que conseguiu fazer alguma coisa razoável, né? Uma transparência. Naquela época não tinha projetores assim, a gente usava aqueles retroprojetores. Transparência, professor. Eu encontrei as folhas de transparência que tinha a estrutura inicial que foi proposta para o PGDR. E aí tinha aqueles. E a CAPES não tinha uma área de avaliação específica, né? Isso é importante. Para essa multidisciplinaridade. A primeira área, a comissão de ACAM, Comissão de Área Multidisciplinar, foi criada em 99. Quando aprovaram a nossa proposta, não tinha essa área. Então, como é que eles faziam? Aparecia um curso meio doido, meio esquizofrênico como o nosso, assim, né? Esquizofrênico do ponto de vista disciplinar. Aí o que eles faziam? Aí eles olhavam mais ou menos, lá na CAPES, eles olhavam mais ou menos assim, isso aqui está com cara mais disso, mais daquilo. Aí eles chamavam um representante. Se tinha por exemplo, alguma coisa de ciências naturais, eles chamavam alguém das ciências naturais. Ah, mas tem um pouquinho de sociologia. Chama um sociólogo. Aí junta grego e baiano ao mesmo tempo e diz, analisa esse curso. E me diz se ele é bom ou não é bom, se dá para aprovar ou não. Mais ou menos, sem nenhuma caricatura, era assim que faziam. Entendeu? O MAD, a proposta do MAD, que é anterior à nossa, bateu na porta da CAPES 3 ou 4 vezes antes. E todas as vezes era recusada. E aí eu olhava as comissões, tinha um biólogo, tinha um geneticista, tinha um cara lá da economia. E aí esses caras juntos, que nunca tinham pensado nenhuma iniciativa multidisciplinar, analisavam uma proposta multidisciplinar. Consequência,
Bueno, imaginado que ia dar isso, né? 99. Mas até por isso, aquela nossa antes. Estratégia de manter a trajetória da economia rural nos ajudou na avaliação inicial. Porque a gente ainda estava com um certo perfil a partir da trajetória da economia rural, já tinha uma avaliação prévia, e a gente pôde mostrar a importância do diálogo com outras áreas, a importância desse redirecionamento que a gente dava. E foi um processo que não ocorreu só aqui, ocorreu também em outras universidades, com o surgimento de programas multidisciplinares em outras áreas. Então, a CAPES acabou se vendo forçada a criar uma câmara específica para avaliar os programas multidisciplinares. Mas, mesmo assim, no início, era um monte de pessoas com olhares disciplinares que não se entendiam bem, mesmo numa O nosso câmara... medo era que nós nos empurrassem... primeiro, a nossa receio era não ser aprovado. Né? Não queríamos ser aprovado. E aí o nosso segundo, em decorrência, segundo receio era ser aprovado e nos empurrassem ou para a economia ou para as ciências agrárias. Aí nós não, mas se nos fizerem isso não vai dar, né? Não, aí nós estamos lascados, né? Se cair nas ciências agrárias, Deus o livre, né? E nos impossibilitar qualquer progressão, né, no futuro. E aí tivemos a sorte que, a partir dessas iniciativas que o Paulo está falando, em 99 eles criam a comissão de área multidisciplinar. Aí todos esses programas meio esquizofrênicos, como eu digo, assim, que não estava numa nem outra, eles automaticamente jogaram para lá. E aqueles que as áreas disciplinares não queriam. Ó, literalmente, eu me lembro esses caras. Uma, né, reunião que eu participei na CAPES, logo que foi criada, aqui do Rio Grande do Sul tinha um curso de sexologia, um de ciências criminais e o PGDR. Então era aquela esquizofrenia. Nós, no Rio Grande do Sul, inauguramos a área de ciências de multidisciplinar da CAPES. Nós inauguramos. Lá em 99. Né? Depois ela mudou para CIA Inter, né? Comissão de Área Interdisciplinar, que é até hoje, com câmaras e tal. Aí já se consolidou mais na CAPES, na avaliação de cursos multi e interdisciplinares. Mas eu acho que assim, tudo graças a uma boa proposta, eu diria assim, uma excelente proposta. Detalhe que a proposta, por conta da história do negócios e desenvolvimento rural, demorou muito para ser aprovada aqui internamente. Lembra as idas e vindas à Câmara? Que era o Mieritz me ligava, eu estava lá em Caçador de licença, ele me ligava e dizia assim, olha, o que, que será que eles querem com esse tipo de demanda aqui? Ó, ele lia, eu disse, talvez seja isso ou aquilo que está faltando, tal, tentava ajudá-los. Porque era um boicote que... Os professores da economia remanescentes, professor Araí foi um, que era muito amigo do pessoal do gabinete da reitoria, que ia lá e boicotava e dizia para eles, não aprova essa coisa da petezada. A petezada quer pegar, tomar conta daquilo lá. Era esse o argumento que ele usava. Eu sei, porque eu fui... ele foi meu primeiro chefe, conheço bem como é que ele vê... O pessoal do PT. Então, dentro da própria reitoria, teve uma dificuldade de ser aprovado. E aí a CAPES cria o Sistema Nacional de Pós-Graduação, um formulário eletrônico. Aí não tinha como dar errado, porque tudo que eles queriam, que eles inventavam, exigiam, porque aí eles começaram a inventar coisas quase que a gente não teria como responder. Aí a CAPES cria um formulário eletrônico e aquele documento novo é que vai para análise da Câmara. Aí eles param de exigir tabelas sintéticas, lembra? Os quadros sinóticos e não sei mais o que lá. E aí, aprovado na reitoria em função de ter modificado o sistema eletrônico, que se não tivesse modificado, eu acho que eles aqui iam continuar até hoje. Mas só comentando para o... O professor Leonardo perguntou da criação do CISAD, né, que alguns devem estar curiosos. Né? Então, a partir desse momento da criação do PGDR, do nosso trabalho, né, dentro do PGDR multidisciplinar, nós ainda éramos abrigados, tutelados, de uma maneira, vamos dizer assim, pelo IEP, que era o órgão auxiliar que nos abrigava, nos dava as condições de trabalho, cediu os técnicos administrativos que trabalhavam na secretaria, né? Ainda não é teu tempo, é teu tempo também, da Eliane e todos os outros. Né? Então, isso
desde aquele momento já nos criava um desconforto de sermos um programa de pós-graduação multidisciplinar e estarmos fortemente ligados a um instituto, um centro de pesquisas, que era Centro de Pesquisa de Economia, Pesquisas Econômicas. Então, a gente tinha uma relação meio um pouquinho esquizofrênica, né? No sentido de a gente não se enxergar dentro daquele instituto que nos abrigava e que, teoricamente, nos representava. E aí surgiu um movimento, né? É bastante antigo, já desde o começo, de nós criarmos daí um novo centro, né? que abrigaria o PGDR e que herdaria, vamos dizer assim, os locais onde nós hoje ocupamos ainda, né? Ainda bem, e uma parte dos técnicos administrativos. Mas a ideia já era bastante antiga, mas nós demoramos muito para operacionalizar, porque envolvia espaço físico, funcionários, recursos, e a Faculdade de Economia não queria abrir mão disso, nem nós queríamos abrir mão disso. Então, foi uma negociação, né, longa. Foi uma negociação muito longa, e a gente nunca quis que fosse conflituosa, tanto que hoje permanece o IEP, e o diretor do IEP é o Leonardo, que é nosso colega também no CISAD e no PGDR. Né? Então, a gente levou muito tempo para conseguir negociar, porque a gente nunca quis ruptura, nunca quis conflito, apesar de saber que muitas vezes esses conflitos existiam. Então, não foi fácil manejar isso tudo, por isso o Lobato aí de cabelo branco, eu estou sem cabelo, porque deu trabalho, né, para consolidar isso e a criação de um novo centro com o qual as pessoas que participam pudessem se identificar melhor. Hoje, eu acho que 2/3 do corpo docente do PGDR não é vinculado à Faculdade de Economia, né, mas faz parte de um programa de pós-graduação que fisicamente ou até institucionalmente está no CISAD, que é um outro órgão também da Faculdade de Economia. Então é uma coisa ainda um pouco estranha que nós estamos dentro da economia, mas nem todo mundo é da economia. Mas hoje nós temos um centro que se chama e que tem atividades com esse perfil mais interdisciplinar do que o IEP, porque o IEP mantém essa característica bem disciplinar focada na economia. E aí, talvez, né, para encaminhar um pouco, acho que está avançada a hora, o nosso grande projeto, né, que vai ficar para os novos, né, Paulo, era nós conseguirmos, no futuro, transformar o CISAD, que é o Centro Interdisciplinar, Cidade de Betim, num instituto com autonomia acadêmica, para podermos criar dentro de um departamento com os professores das diferentes áreas, um departamento interdisciplinar, com um curso de graduação, com um curso de pós-graduação, onde a gente teríamos um instituto, né, com autonomia acadêmica e com departamentos, e onde nós poderíamos migrar com as nossas vagas, as nossas incumbências para dentro desse curso. Então, esse foi o projeto mais... a fase, talvez, final do grande projeto, que foi gestado, né, nos anos 2000 e que agora ele está tomando seu rumo. Tá? Lentamente a gente caminha, né, nessa proposta. Né, então, a criação do PLAGEDER, a nossa grande luta, né, professor Segovia, de manter o PLAGEDER vivo, ativo, funcionando e com muita vitalidade, ele também faz parte dessa proposta de, num futuro, eu não sei se próximo, médio ou longo, né, o CISAD se transformar num instituto e abrigar aí institucionalmente o PGDR, o PLAGEDER e os professores que atuam, que desejariam, talvez, e aí nós termos realmente aí toda uma estrutura interdisciplinar, trabalhasse com a questão do ambiente, com a sociedade, com o desenvolvimento. Essa é o... Então, acho que a gente não vai estar mais atuando, Paulo, ou talvez sim. Mas, né, eu acho que nós deixamos uma boa semente. Voltando um pouquinho, tem uma coisa que eu acho que também, assim como eu lembrei do ProInter, como digamos assim, uma célula que acabou emulando uma proposta e que influenciou o PGDR, tem uma mudança importante no PGDR também, que eu acho que é a primeira, talvez, agora, mais recentemente, está acontecendo uma outra mudança, que eu não consigo ainda
identificar bem, bem, bem. Mas uma anterior que eu acho que muda, dá uma guinada forte no PGDR, naquela proposta que originalmente era desenvolvimento rural, quase que ponto, foi com a chegada das meninas da biologia. Né? Particularmente, estou falando aqui inicialmente, eu acho que a primeira que chega é a Gabriela. Até confirmei com ela a data em 2009. Na verdade, ela chega antes como bolsista, né? Pós-doc, 2005, chega como pós-doc e depois entra como professor, faz concurso como professor. Depois vem a Rumi, né? E esse pessoal acaba também influenciando muito esse pessoal que vem, tanto alunos, né? Basicamente alunos que vêm dessa área da biologia ou das ciências naturais, assim mais amplamente. Né? A ponto de, em determinados anos, eu lembro de um ano que eu não lembro o ano exatamente, mas houve uma seleção que entraram 8, entre mestrandos e doutorandos, entraram 8 biólogos. Né? O que foi uma coisa assim, não lembro o ano, mas não faz muito tempo atrás. 8 biólogos, entre mestrandos e doutorandos. Eu acho que isso é um exemplo muito claro de como esse perfil muda. Né? E aí, isso está cristalizado nas alterações que a gente acaba fazendo, não só na grade curricular. Se nós pegar a grade curricular de 1999, eu fiz isso esses dias, e pegar a grade curricular hoje, nossa, é uma mudança, sim, eu acho que para melhor, sem dúvida. Ampliou muito a oferta de disciplinas, mas mudou muito as áreas também em função dessas entradas, desses perfis que vão mudando ao longo do tempo. E né? As próprias linhas de pesquisa mudaram bastante. As linhas de pesquisa também, exato. As linhas de pesquisa mudaram bastante. Nos interesses dos alunos, nas competências do corpo docente. Tudo. Éramos antes, lá no início, 12 professores, ou um pouquinho menos, talvez, 3 linhas de pesquisa, e hoje somos mais de 30, com 5 linhas de pesquisa. Né? Tínhamos que meia dúzia de disciplinas na época, meia dúzia não é tanto força de expressão, eram poucas disciplinas, porque nós éramos poucos, e hoje, sei lá, não sei o número, temos um monte de disciplinas, de oferta de disciplina na grade, né? Então, eu acho que isso muda muito. Então, eu acho que esse período aí de meados de 2008, 2009, com a chegada da Gabriela, provoca essa mudança interessante. A ponto de hoje, alguns se questionarem se nós somos exatamente um programa exclusivamente de desenvolvimento rural, ponto, né? Ou o que esse desenvolvimento rural hoje significa do ponto de vista para nós, professores, né? E para você, sobretudo, também. Que abordagens, né? Que perfis, que disciplinas acadêmicas comporiam exatamente essa coisa do desenvolvimento rural. Eu acho que essa diversidade que a gente tem hoje, eu saúdo, né? Eu acho que é muito em função daquilo que nós somos capazes de construir, né? E de permitir que se construísse, né? Um nível de tolerância e de organicidade que esse grupo sempre manteve. E eu atuo em outro programa, e vários também atuam em outros programas também, e a gente tem uma ideia de como funciona a pós-graduação na universidade. Né? E eu também, pela passagem que tive na CAPES em outros programas, sei como é que funciona um programa normalmente de pós-graduação. Vocês que vêm de experiências de mestrado em outros programas também conhecem. E eu acho assim, ó, se é uma das coisas que inclusive me orgulho de poder ter contribuído ainda aqui um pouquinho para isso, foi criar um programa de pós-graduação aberto, né? Aberto no sentido assim, de oferecer possibilidades amplas do ponto de vista acadêmico, um programa democrático, um programa transparente, né? E, acima de tudo, o que eu acho que também enche de orgulho a todo mundo, um programa de excelência. Né? O que hoje se apresenta a partir do SEIS, formalmente, por quem reconhece a pós-graduação do Brasil, a partir agora desse ano, entrando no clube dos programas de excelência. Né? Vocês lembram quando é que nós passamos do 4 por 5? Eliane, talvez... Nós somos credenciados com 4 e ficamos... Nós começamos lá em 99 com o conceito 4. Aí abrimos o doutorado e até defender a primeira turma de doutorado nós tínhamos mantido 4. Mas eu acho que foi logo depois que os primeiros doutores começaram a se formar. Lembra a nossa negociação? Lembra? Posso contar aqui?
parte das histórias? Não sei bem quais histórias, mas eu acho que nós passamos para o 5. Não, é que era assim, ó. Quando 2008, eu soube 2007, de bastidores. 8, por aí, quando a gente estava terminando os primeiros doutorados. Eu soube de bastidores. Então foi mais ou menos 10 anos. Lá na da CAPES, porque tinha uma menina que, por motivos circunstanciais, tinha sido aluna aqui e tal, e ela, conversando por telefone um dia, ela me disse: olha, se vocês querem muito ter os 5, tem que ter pelo menos uma tese defendida. E aí nós tínhamos o curso iniciado em 2003, e a gente estava querendo os 5 rápido. Então, 2007, 4 anos depois, tinha que ter uma tese defendida. O que que acontece? Tudo que a gente registra na plataforma Sucupira hoje, mas antes era no Coleta CAPES, é de janeiro, 1º de janeiro a 31 de dezembro. Se o aluno defender dia 2 de janeiro, já conta assim que ultrapassou o tempo do ano civil. Não tem o que fazer. E aí o que aconteceu? Nós tínhamos um aluno chamado Eduardo Hohenkoll, que estava com a tese pronta, orientado pelo professor Orlando Martinelli, que agora ele cambiou com o professor João Armando. O professor João Armando veio para Porto Alegre e ele foi para Santa Maria por conta das esposas, que estavam com as esposas em lugares trocados. O professor Orlando Martinelli estava orientando. Um dia o Eduardo chega na minha sala, como sempre eu recebi os alunos para conversas formais e informais, e aí ele estava me contando, ele: ah, agora eu estou com a tese pronta, vou tirar uma folga, isso era meados de dezembro. Era novembro, que ele disse: ah, esse dezembro eu vou sair cedo, vou embora para o interior, vou ficar lá todas as férias, só venho aqui em março, final de fevereiro, se eu conseguir banca para defender. E ele tinha a bolsa. E eu acendeu uma luzinha, tive uma ideia. Aí eu disse assim para ele: quer dizer que tu tá com teu trabalho pronto, tá bom? Não, tá bom. Ele fez sobre matrizes de um fuzzy, né? Enfim. Aí eu entro em contato com o orientador dele. Isso já era depois do expediente, assim, porque é outra conversa que não devia, uma historinha eu contar. Os alunos que os pais tinham água indústria familiar, não sei o quê, sabem que eu gosto de cachaça. Eu adoro uma cachaçinha. Uma purinha, um martelinho. É pouca coisa. E aí eles traziam para mim. E eu sempre tinha umas garrafinhas na minha sala. Aí depois das 6... eu estou fora do meu expediente. O chefe já foi embora. Aí eu fui lá na minha sala para a gente conversar e tomar uma cachaçinha, né? Tal, papel em dia e tal. E aí, com isso, a Dani já herdou minhas cachaças. Se não está dando para vocês, eu não sei por quê. Ela levou tudo para casa. Está tomando sozinha. Não, a diferença é que ela bebe sozinha. Ah, é isso. É isso. Às vezes o Louvois dizia que a gente resolvia muitas questões do dia que ficavam complicadas de trabalhar. Vamos fazer boteco? Ele sentava do lado da mesa e eu do outro ficava conversando. Às vezes, dali nós conseguimos tirar... Bah, dá para fazer tal coisa. Então, era um momento de ócio criativo. Aí eu liguei para o professor Orlando Martinelli, vou ser mais rápido. O professor Orlando, ele disse: não, a tese está boa mesmo, dá para defender até dezembro. Eu digo: ah, então tá, deixa comigo. Falo com o Vaquil, que tinha um recurso do CNPq, para contratar um pesquisador. Mas até então... Ó, tá vendo? A gente não pode falar as coisas. Aí o Vaquil tinha recurso desse projeto para contratar um pesquisador para fazer levantamento de dados, mas não tinha contratado ainda. Eu digo: pá, então vamos fazer o seguinte, volto no Eduardo. Escuta, se o Vaquil te pagar os 2 meses de bolsa, janeiro e fevereiro, pelo projeto dele, para tu fazer a compilação de dados para ele, já que tu não vai ter nada para fazer, e tu defende em dezembro, e ele: se tu me arrumar isso, eu defendo, de guia para já. Vá aqui, contrata ele, que eu vou desfazer a bolsa. Aí o que acontece? Nós tínhamos um aluno
defendido dentro dos prazos dos 48 meses. E isso fez antes, antes dos 48, porque ele ia fechar 48 isso, em fevereiro. 46 meses. Ele defendeu com 46 meses. Ainda em dezembro. Ainda em dezembro. Antes do prazo, que nos ajudou mais o ainda ajudou, na primeira avaliação. É. Então, assim, a média daquele um ali, né? Dos outros. E ainda lá na descrição a gente contou. Não, tem fulano que está para sair em março, tem fulaninho que está tá quase. Esse já vai também. E aí isso nos deu a capacidade de esperar a coisa de ganhar o conceito 5. Por isso que há uma pressão grande sobre os alunos para defenderem dentro do prazo, de preferência até dezembro, para poder ajudar nos índices de mantermos, por exemplo, o 6, que é um conceito que vai exigir muita, muita dedicação para consolidá-lo, para depois pensar no 7. Né? Primeiro tem que consolidar o 6, porque não adianta... Ah, sou 6 e faz como economia rural. Como eu disse, ele deita nos louros e não mas fortalece. Eu acho que isso mostra que hoje a gente se exibe para dizer, ah, somos conceito 6, vocês estão ingressando no programa, é um programa de excelência, conceito 6 na CAPES. Gente, isso nos tomou 20 anos para chegar lá. Não pensem que é simples assim chegar num conceito 6. Nós começamos em 99 e levamos 10 anos, 9 anos, né, para ter as primeiras defesas de doutorado para chegar num conceito 5. E aí levamos mais 10 anos e ouvindo muita reclamação aqui dentro, colegas questionando, ah, mas tem que produzir mais porque nós estamos patinando no 5, nós queremos 6. Aí cada coordenador que assumia prometia todo o esforço para passar por 6 e chegava a avaliação seguinte, nós continuávamos no 5. E aí vinha aquela frustração, né? Os colegas aqui já até querendo excluir alguns, querendo valorizar essa coisa do produtivismo que a CAPES nos incentiva para chegar no 6. E no fim nós levamos mais 10 anos, chegamos no 6, sem excluir ninguém, ampliando o corpo docente, ampliando, abrindo mais esse leque, né? Isso que o Jalcione estava dizendo. Nós começamos há 20 anos atrás com um leque fechado. Fosse lá na sociologia rural, na economia rural, eram programas com ênfase disciplinar. Nós abrimos um pouco no início, mas depois, ainda com a aproximação mais do pessoal da área da saúde, das biológicas e tudo, nós fomos abrindo mais o leque. E abrindo o leque, nós, mais recente ainda, né? Mas nós fomos abrindo o leque sem perder qualidade. Nós fomos trazendo novos professores. Acho que essa renovação foi extremamente positiva no programa. Foi o grande problema que lá o antigo programa de economia rural teve. Lá não teve renovação, talvez até pela falta de oportunidades, tudo, né? Mas nós vivemos num momento muito nos últimos 15 anos, excluindo esses últimos 3 aqui, mas nós tivemos um momento muito favorável para abrir concursos, atrair pessoas novas, com perfis diferentes, o que nos permitiu abrir mais esse leque sem perder qualidade, o que mostra que nós passamos do 4 para o 5, para o 6. Esse é o papel que a EAD, esse é o papel do EAD. Porque o professor Segovia, que está aqui nos assistindo, deu a honra de dizer que foi o primeiro, o segundo coordenador de educação à distância da UAB, na URGS, e nos ajudou bastante nos trâmites para fortalecimento do curso, e novas vagas, essas vagas, por exemplo, da Gabriela, a vaga da Rumi, são vagas que são originárias da concessão em função do EAD. Do Glauco, do Talamini. Do Glauco, Talamini, 016, Marlise, Cleiton. Eram todas vagas que nós ganhamos do MEC por termos o curso do Plageder. Então, essa é uma... Que também foi muito criticado quando foi criado... que no caso aí era basicamente eu e o Louvois que trabalhamos no projeto,
Sim, é o professor Segovia está dizendo o que, que acontecia. A vaga vai para o departamento, só que a relação que os departamentos tinham com o EAD deles lá talvez fosse tão ruim, ou eles tivessem pouca força de combate, que as vagas iam para os cursos presenciais deles, não iam para o EAD. E a gente fez, a gente, nesse caso, é do Louvoap, comprou brigas literalmente para manter as vagas para o EAD, que fortalecerá, então, o PGDR, porque se fosse deixar nas mãos do Departamento de Economia, fatalmente, por interesses próprios, eles contratariam professores para macro, micro, que eles estão sempre carentes de mão de obra nesses campos. Antes de encerrar, eu acho que, inclusive, uma, pelo menos da minha parte, uma coisa que eu acho que é interessante estar na perspectiva de que a gente pudesse discutir um pouco, e eu acho que pode estar na cabeça de algum de vocês, bom, o que a gente pensa daqui para frente, né? Então, eu confesso que eu tenho cada vez pensado menos daqui para frente por uma razão muito simples. Eu estou chegando mais para a aposentadoria do que talvez ela já chegou, né? Eles novos é que vão pegar essa bronca aí. Estão pegando já essa bronca. Mas o que será o PGDR nos próximos 10 anos? Então, eu acho que essa é uma pergunta que é legítima se fazer hoje, né? A gente mudou muito nesses 20 anos. E, bom, eu não vou pensar mais 20, mas mais 10, que eu acho que é o tempo, pelo menos de boa parte de vocês quatro aqui ainda, né? O que será? O que se tornará o PGDR, né? Bom, eu não tenho bola de cristal, não sei. Eu tenho palpites, né? Eu acho assim, a gente está num certo momento em que o que foi o nossa grande, até aqui, a nossa grande virtude, eu diria assim, de abertura, que eu estou chamando assim de abertura, de poder incorporar novas áreas, novos professores, novas temáticas, pode ser também uma espécie de peso, problema para nós no futuro, na medida que, se a gente continuar abrindo, o risco de a gente perder uma certa identidade está no horizonte, entendeu? Não que vá acontecer isso, não estou fazendo nesse sentido. Estou pensando nos cenários. Eu acho que um cenário que está colocado, e esse não é nenhuma discussão muito refletida entre nós, os dinossauros. A gente até discute um pouco e tal, divergimos também um pouco em algumas coisas, mas não tem nada elaborado assim. A turma que pensou esses 20 anos não está pensando isso de uma forma mais sistematizada, ainda que a gente discute no café, eventualmente em algum evento como esse agora. Então, uma preocupação, não é nem uma preocupação, uma ideia que eu estou tendo. Assim, como é que a gente vai se colocar daqui a 10 anos? Né? Bom, nós já somos 30 professores, 30 e poucos professores. Além do... 36, ó. Bem mais. 36 professores. Além de um limite físico que se dá, né, para botar esses... Agora nós estamos, né? Estava conversando hoje de manhã sobre isso. Uma demanda de como é que a gente vai acertar o espaço físico, né, porque, né, na universidade toda é um problema. Então, tem isso. Como alocar fisicamente professores novos? E depois, como é que você monta uma grade curricular, ainda que seja e se proponha multidisciplinar? Como é que você cria uma grade curricular atendendo um universo muito aberto de disciplinas e de interesses, né? Eu acho que, ao fazer isso, a gente corre certos riscos, que é um pouco esse que eu estou imaginando, que, se a gente não tiver cuidado, a gente possa abrir demais a proposta a ponto de descaracterizá-la e perder uma certa identidade e trazer prejuízos do ponto de vista da avaliação e outras coisas mais, né? Mas eu acho que isso é uma coisa que deve nos preocupar daqui para frente, as coordenações atuais e as futuras, né? Gelsione, na tua fala anterior, tu tinha sinalizado duas mudanças, né? A primeira mudança, a questão então da biologia, entrando no final da década de 2000, e aí a gente pode sinalizar a saúde também, e te pergunto qual seria essa próxima mudança, porque talvez uma das questões que está acontecendo agora e que eu acho que é muito saudável para o programa
é o recebimento de egressos da casa como docentes do programa, porque isso reforça a importância da formação do PGDR para a própria construção do PGDR, né? Então, acho que isso alicerça bem a construção até aqui e permite também essa abertura para essas temáticas novas que tá na sociedade, são as dinâmicas da sociedade, né? Não sei se era isso que tu estava pensando quando tu falaste na nós não mencionamos, né? Mas está claro, o programa, desde a sua origem, desde o início, teve o ambiente. Lembra quando chamava? O ambiente era transversal. Essa é uma frase que a gente criou e ficou, e até hoje, acho que até no documento teu está lá. É, ambiente como transversal na proposta. Tá? É, então, o ambiente entrou nessa questão. Então, o desenvolvimento rural tinha essa coisa, cindindo não, mas atravessando ele. Né? Tinha uma linha de pesquisa definida mais específica sobre isso, a linha 3, historicamente. Enquanto eram três, sempre a terceira linha tinha alguma coisa de dinâmicas naturais e sociais, algo assim, né? Que pegava, em alguma maneira, o ambiente. Né? É, eu acho que essa entrada ou essa transversalidade do ambiente também tem provocado provocou algumas mudanças. Eu acho que até a entrada da biologia é fruto disso, é fruto dessa abertura inicial que o programa deu, ou pensou para o ambiente. Então, o ambiente puxou esse pessoal da biologia. Né? Agora, alguma outra coisa está puxando, puxou o pessoal também na saúde. Né? Não foi só parentesco, proximidade sexual de alguns, mas alguma coisa puxou o pessoal da saúde também. Né? Não, a minha mulher é professora também e é da saúde. Né? Também isso, né? Não tão simples assim, né, Ed? Mas, enfim, pulando essa parte. Eu acho que algumas coisas provocaram e fizeram essa abertura. Eu acho que hoje está colocado, para mim, aí eu estou pensando individualmente, não tem nenhuma discussão mais acabada. Eu acho que hoje o PGDR ele tem duas correntes, eu acho que é muito forte, mas duas ideias que circulam assim, né, entre nós, professores. E eu vou abrir o jogo para vocês. Uma, basicamente, tem muito mais do que isso, talvez, mas duas, basicamente. Uma, que é na direção, digamos assim, de recuperar aquela característica original do programa, ou seja, o programa se consolidou e seguir na direção do desenvolvimento rural, ou seja, ser um programa de desenvolvimento rural, e o que isso implica, toda a discussão do que implica estudar, pesquisar, dar aula em desenvolvimento rural. E eu acho que tem uma outra ideia, com alguns, que é muito fruto desse período de abertura dos 20 anos, que é motivada também por essa coisa do ambiente, que é um pouco pensar o PGDR numa coisa que às vezes extrapola ou não se define bem no campo do rural ou do desenvolvimento rural. Né? Tá, até mesmo no campo do desenvolvimento mais amplo, né? Regional, territorial, desenvolvimento, e não é tanto rural. Né? Eu próprio, nessa trajetória toda, eu tenho formação na agronomia, pesquisei agrícola, pesquisei rural, entrei no PGDR pesquisando desenvolvimento. Eu hoje não me considero um pesquisador, professor, digamos assim, classicamente fechado no âmbito do desenvolvimento rural. Ou melhor, eu tenho dificuldade de me enquadrar como um pesquisador de desenvolvimento rural. Né? E eu acho que é muito fruto de uma trajetória, que é a minha, particular, né? Graças também aos envolvimentos que tive com outros colegas e com professores, e que, bom, deu esse perfil atual para mim. Né? Eu ainda me acho, e eu confesso, eu me acho ainda legitimamente pertencente a essa proposta a partir do original até agora. Eu acho que... Bom, se antes de me aposentar eu achar que não, eu saio. Óbvio, né? Só tenho esse... Não vou, né? Mas eu ainda me acho integrante dessa proposta. Então, assim, resumindo, eu acho que nós estamos com esse grosso modo. Eu acho que está isso no universo. Né? Bom, isso passou por umas discussões que já foram feitas no Conselho, em duas oportunidades, ou três, de até uma ideia muito recente de... O PGDR produziu um descolamento interno por uma proposta ou outra de programa, né? E já surgiu até alguns nomes, algumas ideias. Eu digo isso porque foi discutido em conselho,
com representantes discentes também, tipo uma proposta que puxasse mais para sociedade, ambiente, saúde, sei lá, né? E aí, por razões e argumentos bem fortes, achamos que não era o momento de fazer nenhuma iniciativa nesse sentido. Talvez, na melhor das hipóteses, pensando super bem, no futuro, digamos, os filhotes produzidos nessa trajetória. Sim. Sim. Nacional. Da própria universidade, né? Eu acho que quando nós criamos o PGDR, nós tivemos toda essa dinâmica, todo esse crescimento e abertura desse leque, porque nós tivemos um cenário político, institucional favorável para isso. E hoje a gente não tem esse cenário. Então, fazer alguma divisão do programa, tirar uma ramificação e criar um novo programa, não é um momento adequado para a gente pensar isso. Pode enfraquecer as duas propostas. Então, nós estamos hoje vacilando um pouco, por isso talvez a gente não saiba bem qual é o futuro daqui a 10 anos, a gente não saiba bem onde é que nós vamos estar, porque o ambiente é de muita incerteza. Não depende só de nós. Se dependesse só dessa evolução que nós tivemos, talvez a gente tivesse clareza, né? Com esse crescimento todo, com essa abertura do leque, a divisão em dois programas e tudo, mas não depende só de nós, depende muito do que vai acontecer esse ano, do que vem nos próximos 4 anos, qual vai ser o cenário para as universidades públicas no futuro, para a gente saber qual é o momento de abrir, talvez até de fechar um pouco mais esse leque, de reduzir, porque a única coisa que a gente não quer é que aconteça como foi em vários outros programas, não só aqui na economia e na sociologia rural que a gente citou, mas em vários programas de pós-graduação da UFRGS que teve um período de auge e depois um período de queda. Então, a única coisa que a gente não quer é que no futuro venha essa queda. Mas qual vai ser o futuro, ao menos para mim, ainda é bastante incerto, porque não depende só das nossas escolhas, porque depende muito desse cenário onde a gente está se inserindo. Acho que a gente encaminha para o final, né? Acho que com a certeza que estamos diante de uma equipe que pegou muito junto, foi muito competente, muito complementar e que soube, ao longo desses 19 anos, aproveitar oportunidades, visualizar, apostar, referendar e se complementar. Acredito que essa seja a característica, né, dessas pessoas que construíram, junto com tantas outras, mas construíram esses 19, 20 anos do programa que se mantém, que se projeta para um futuro, né? Então, acho que isso é muito bonito de fazer parte, de integrar, e gostaria que, né, todos nós, enquanto comunidade do PGDR, sentíssemos isso, porque estamos fazendo, escrevendo a trajetória, a história do PGDR. Então, eu queria parabenizar a todos que estiveram aqui, dizer o orgulho que é fazer parte desse processo dentro da universidade. Dentro da UFRGS, é um espaço interdisciplinar por excelência e que é muito bem visualizado, e que temos o desafio, sim, de talvez nos projetar enquanto um instituto interdisciplinar ou não, mas nós temos essa legitimidade dentro dessa instituição que ocupa no Brasil, né, uma posição de bastante destaque. Então, a gente abre a palavra para manifestações, mas já agradece, assim, a oportunidade, né, que foi incitada pela presença da visita da Eliane, mas a gente rememorar, porque isso faz parte, né, da nossa história. Se me permitisse, uma coisa que tu falou, que eu acho que eu acho que representa muito essa geração. Se alguma coisa para as futuras gerações eu quiser ser lembrado, gostaria de ser lembrado como professor dessa instituição e neste programa. Olha que eu vou dizer uma coisa bacana. Não, mas eu estou com o microfone. É isso, uma das coisas que elogiosamente
a Gabriela falou, eu acho que se, aquilo que nos distinguiu, talvez de melhor, e que trouxe o sucesso do PGDR, foi do grupo, foi ter sabido aproveitar as oportunidades. Eu acho que foi. Eu acho que o que nos distingue é que nós aqui somos muito diferentes um do outro. Eu estava comparando, eu e o Lovoa somos completamente diferentes. Mas a gente sempre soube respeitar as diferenças e fazer um trabalho conjunto, aproveitando o que de bom cada um tinha a oferecer. E eu acho que em outros programas mais disciplinares, as pessoas são muito parecidas, têm interesses parecidos e acabam competindo muito uma com a outra. E nós não. Por sermos diferentes, ninguém aqui se preocupava em competir um com o outro ou em ter um currículo melhor ou pior que o outro. A gente soube respeitar as diferenças. Claro que nós brigamos um pouco, mas nunca brigas sérias, assim. Nunca levamos para casa rancores. Algumas. Cadê o Zander, então? Alguns incidentes que nós omitimos aqui, tá certo? Nós tínhamos Cadê combinado de não falar sobre os incidentes aqui, mas... mas eu acho que essa foi a riqueza aí do programa. Eu acho que a riqueza foi aqueles que ficaram, souberam trabalhar juntos e souberam aproveitar as oportunidades. Agora, teve grandes momentos, né, de tensão. Né, todos devem conhecer, né, nós tínhamos entre nós um grande pesquisador, o professor Zander Navarro, que em certo momento ele rompeu, né, com o grupo, teve um momento muito duro para todos nós, e depois ele tomou o caminho dele, nós continuamos o nosso caminho, né, e talvez ele rompeu por ele, né, não entender essa diferença. Teve outros, mas a dele é emblemática. Por causa disso, para ele não aceitar as diferenças, eles queriam que nós fôssemos todos iguais, e a gente se recusou a ser igual, e ele tomou o rumo dele, bom, a carreira dele... Não, mas inclusive entre os alunos, muitas vezes me diziam, mas eles são tão diferentes. Eu tive aula com o professor, ele falou assim, o outro foi lá e falou assado, mas o que é que diz que eles têm que ter a mesma opinião? Porque a ideia não é formatar a cabeça de ninguém, é dar conhecimento para que vocês, a partir das suas concepções internas, então, façam as suas absorções daquilo que vocês aceitam, como isso eu quero entender, absorver e quero estudar e me aprofundar, e isso, bom saber que existe, bacana, mas vai ficar ali mais no ladinho. Então, vamos abrir a palavra. Se alguém quiser se manifestar, a gente pede que venha aqui na frente, porque está sendo gravado. Sim. Foi... Então... A gente senta lá, ela foi idealizada justamente para ser o que ela é, um espaço de convivência, porque aqui no entorno é perigoso ficar na rua, não tínhamos um espaço de estudos para os alunos na biblioteca que pudesse abrigar 4, 5, umas baias pequenininhas à época, e aí a ideia de criar para que os alunos conseguissem conviver conosco, com os colegas, os contemporâneos, os de turma, é aprendizado. Eu sempre disse para todos os alunos, e esses dias uma menina entrou lá na sala, estou tentando verificar qual que se está aqui ou não, mas eu tenho um pouquinho de cegueira. Não deu. Que eu disse, muito importante são as relações... Não é, Daniela? Que se constrói com os colegas e professores no decorrer da realização do mestrado. Porque aquele que sai primeiro, que é aprovado primeiro no concurso, a Lorena
é um exemplo, a professora Lorena. Eu tenho que aprender a chamar a professora Lorena. Mas, então, a professora Lorena retorna após um concurso para cá e acho que 2 anos já é a coordenadora do pós em sociologia. Então, quando e se houver vaga para docentes, ela vai abrir o concurso e vai pensar assim, quem daqueles que eu conheço se encaixa neste perfil para ajudar a desenvolver determinada linha de pesquisa que está mais fragilizada, para compor uma equipe de professores que só tem um que é responsável por aquela área. Se acontece qualquer coisa com aquele professor, como fazer? Não é? Então, essa é uma preocupação que vocês já podem ir, não é uma pré-ocupação, mas assim, se ocupar um pouco com isso, de estabelecer as relações profissionais e acadêmicas, elas vão andar junto com vocês por muito tempo. Esse mundo é muito pequeno. E os concursos, Santa Maria, UFPEL, Unipampa, estou pegando tudo em torno aqui, eles demandam muito mão de obra do PGDR. E já tem muita gente nossa lá, nessas instituições, e que podem, sim, lembrar, por exemplo, numa emergência, uma professora sai de licença no meio do semestre porque tem um parto antecipado, sei lá. Tem que chamar um professor para cobrir aquele vácuo. Às vezes chamam, eles ligam, entram em contato. Podemos contratar como professor substituto, mas é emergencial, é para amanhã, precisamos de alguém com perfil tal. Muitas vezes era a mim que eles recorriam, agora recorrerão ou recorrem a Dani e a Macarena para isso. Então, é bom vocês interagirem, vocês se apresentarem como assim, eu gostaria de trabalhar numa área assim, assada, estou me preparando para trabalhar na área assim. Transformar isso de domínio, que todo mundo mais ou menos saiba o que vocês querem fazer após o mestrado ou o doutorado, para que as suas relações daqui se estreitem para o futuro profissional. Muitas vezes acontece. Professor Leonardo, não é? Eu conheço o professor Leonardo, foi meu colega de faculdade. Né? Só que, claro, eu já era uma pessoa com assim, um filho, quando entrei na faculdade, ele era um rapaz jovem. Né? Não tem uma explicação, ele não pode ser contemporâneo. Né? Mas, enfim, são relações que a gente construiu lá na PUC. Ele estava em dúvida sobre o que fazer depois. Eu disse, por que tu não vai fazer mestrado em economia rural? Ele veio, fez doutorado em pós-economia e volta como docente. Então, a vida dá uma volta assim. Lá da PUC, meu colega de faculdade, hoje é meu diretor. É bacana? É. Hã? Isso não é para contar. O professor Vaquil foi ex-aluno também. Agora eu vou para a Daniela continuar a explorar essa relação aí por afetiva profissional. Então, boa tarde, para quem não cumprimentei ainda. Então, é uma alegria. Então, todos vocês sabem, né, que eu sou egressa do PGDR. Talvez um pouco a minha fala aqui seja muito mais ponto de vista afetivo e emocional, né? Porque a Eliane já tinha esse papel daquela salinha ali da secretaria. Então, se constrói no PGDR, além de ótimas relações profissionais, né? Porque eu sei que dá uma angústia, porque já passei por isso, né? O que eu vou fazer depois que acabar o mestrado? O que eu vou fazer depois que acabar o doutorado? Mas a formação que a gente tem dentro do PGDR, ainda que ela gere uma angústia eterna, né, no nosso coração, do ponto de vista epistemológico, em alguns momentos e tal, mas ela é bem acolhida no mercado de trabalho. Nós temos muito o que fazer pelo desenvolvimento, seja o desenvolvimento do contexto mais amplo ou no próprio desenvolvimento rural, com o instrumental que a gente ganha dentro do programa. Mas o PGDR ele tem essa excelência, mas ela é mais do que isso. Né? Ele constrói laços afetivos. Então, quando eu venho para cá, que eu consigo, né, que eu já comentei isso, acho que com todos aqui, que quando eu vim, eu achei que eu não conseguiria vir,
Né? E daí, em determinado momento, eu soube que, a partir de uma série de debates, eu vinha, daí eu pensei, bom, mas então eu nem era uma aluna tão ruim assim. Né? Então, às vezes, a gente fica, né, com um certo, uma ideia nossa na cabeça que não é o que está passando. Né? Pelo, o que eu quero dizer, assim, o esforço, às vezes, é reconhecido, ainda que a gente mesmo seja mais duro com o nosso trabalho. E aí, então a família, na verdade, quando a gente chama família PGDR, isso é um pouco para mim assim também, né? Então, estar de volta no PGDR, estar contribuindo naquilo que os meus limites permitem com o programa de pós-graduação é uma alegria muito grande. Certo? E aí eu espero também que vocês então sejam, né, mais, vocês estão aí para cumprir o papel de uma outra geração, certo? Sei que mais. Muito obrigada a todos pelo tempo, né, que eles gastaram e investiram no programa, o que nos traz aqui hoje, todos, nesse processo de formação qualificada. Olá, boa tarde. Eu falo porque eu fui citada, né, assim, represento a saúde aqui, então tem que falar, né? Eu fiquei pensando, assim, acho que todos vocês trouxeram o desafio, assim, o que é o PGDR, essa diversidade, oportunidade ao mesmo tempo. Né? E eu sou egressa também do PGDR, né? Fiz meu doutorado aqui. E eu acho que o que me trouxe como aluna do PGDR é a mesma coisa que me traz como professora. Eu acho que são mais perguntas do que verdades, né? mais perguntas, desafios do que certezas. E aí, assim, qual é o nosso papel, né? Eu acho que o nosso papel justamente é esse, assim, é contribuir com inovação, com temas novos no PGDR. Eu acho que isso é desenvolvimento rural, né? É exercitar essa possibilidade, assim, de criar coisas novas, de pensar um outro desenvolvimento, de pensar o que é desenvolvimento rural e o nosso papel nisso. Então, eu acho que a gente se coloca mais, acho que com esse desafio, assim, né, de poder contribuir com o PGDR e, ao mesmo tempo, fazendo essas perguntas, assim, procurando um espaço, criando também oportunidades, relações. Eu sou de outra unidade, as colegas todas também, nós somos da saúde, a gente tem uma certa unidade, algo que nos une é a saúde, o campo saúde, mas cada uma de nós é de uma área diferente da saúde. Né? E eu acho que a nossa vinda também como saúde para o PGDR, a gente tem muitos alunos. Né? Hoje a Marilene está aí, tem mais alguém da saúde? Em todas as seleções do doutorado, a gente tem vários alunos da saúde que procuram. Então, tem um motivo, né? Assim, tem uma identificação nossa com o desenvolvimento rural. E eu acho que é muito nesse sentido, assim, de não nos achar nas áreas originais nossas, né? E vir para esse espaço que é multi e interdisciplinar. Eu acho que é essa a riqueza do PGDR. E eu me sinto em casa. Assim, quando a gente fala em desenvolvimento, fala rural e saúde, eu tenho, assim, eu sei por que eu estou aqui. Né? E eu acho que os alunos também, mesmo que às vezes a gente cause alguma estranheza, né, quando falava assim a saúde, aí parece que a gente é o exótico, né, da situação, mas eu acho que é o contrário, assim, é um lugar que a gente se sente muito em casa. E acredito que os alunos também que vêm da saúde e procuram desenvolvimento rural têm motivos e motivos importantes para estar aqui. Acho que é isso. Obrigada. Obrigada a todos. Muitos foram professores, hoje colegas, parceiros. A Eliane também nos ouvia muito lá, né? Obrigada, Eliane. A palavra está aberta. Oi. Eu adorei a Dani falando. A gente tem a nossa bancada, né, de ex-alunas e agora professoras. E falando, bom, como que a gente continua atendendo, né, todas as mulheres. E assim, a Eliane chamou, a gente vem imediatamente. Mas, na verdade, assim, sempre que eu tenho oportunidade de falar bem do PGDR, eu gosto de aproveitar essa oportunidade, porque, de fato, e até quando eu vou me apresentar em outros contextos, às vezes, disciplina da graduação, uma coisa que eu sempre falo, e é super sincera, é o quanto que o PGDR mudou a minha vida. É meio dramático falando assim, mas, de fato, porque quando eu vim, né, vinda de Minas Gerais, tendo feito uma graduação super disciplinar em biologia, na medida do possível que biologia pode ser disciplinar, mas, e eu descubro o PGDR, e aí descobrir o PGDR é descobrir toda essa heterogeneidade que tem aqui, e que isso pode ser uma coexistência, e uma coexistência super criativa. Isso foi completamente transformador, né? E eu tenho, bom, poderia ter histórias para contar como cada um de vocês foram super decisivos em momentos da minha vida de que para que rumo eu iria tomar, para que rumo, que tipo de passo eu daria em seguida,
passou muito por todos vocês. Então, poder voltar nesse momento, né, depois já como docente, e poder participar disso, por um lado, é quase que um compromisso, essa vontade de também dar continuidade a todo esse investimento que a gente sabe que foi feito por vocês, né? É também um desafio, porque, claro, né, por essas histórias a gente vê como que não é fácil manter, porque é uma turma muito alto nível, né? Então a gente tem que se puxar. Então é um desafio, mas é também uma atividade muito satisfatória, muito prazerosa, porque assim como a Lisiane falou, eu lembro que eu fiz o meu doutorado na sociologia, mas uma boa parte dos meus agradecimentos da tese são sobre o PGDR. E uma frase que está lá é que, bom, desde que eu conheci o PGDR, eu me sinto em casa no PGDR, seja para estudar, seja para encontrar amigos, seja para discutir questões profissionais, fazer projetos. Então, é sempre com muito prazer mesmo esse contato e esse convívio. E agora, acho que um pouco insistir nisso, nessa nossa missão, enquanto, né, egressas que retornam, mas também essa missão compartilhada que envolve todo mundo que nos ajuda, né, seja nas atividades da secretaria, seja da recepção, seja... sobretudo também os estudantes têm um papel fundamental nisso, em dar continuidade a um projeto que é um projeto que nos enche tanto de orgulho, né? Algo que realmente é super importante. E eu só queria dizer que eu concordo que o PGDR se tornou esse lugar tão espetacular, porque tem essa heterogeneidade, porque soube aproveitar as oportunidades, mas fundamentalmente porque tem a Eliane. É isso. Eu sinto que eu cheguei atrasada porque encontrei algumas pessoas e me disseram que teve altas histórias. Então, eu sinto que eu perdi essas histórias aqui, mas estava num evento aqui do lado. E é legal esses momentos porque é meio autoanálise, assim. A gente começa a refletir não só sobre o programa, mas sobre nossas próprias trajetórias, né? Aí, estava pensando... Bom, como que eu vim parar no PGDR? Primeiro que foi uma satisfação ter feito mestrado aqui. E eu acho que pelo fato de ter feito mestrado e a gente ter sido muito feliz de todos os sentidos, seja porque o mestrado nos deu oportunidades profissionais boas, mas porque a gente foi feliz mesmo no PGDR, no período que a gente ficou. Eu fiz doutorado, passei num concurso em Pelotas, e estando em Pelotas, eu já pensava em fazer credenciamento no PGDR. Então, assim, tem uma coisa que é desse espaço que é legal, que talvez vai marcar vocês, quem está no mestrado e vai marcar no doutorado, como eu tenho um afeto pelo CPDA, onde é que eu fiz o doutorado também. Mas é sempre essa referência de onde que você quer voltar. Eu queria voltar para o PGDR, e hoje não sou vinculada ao Departamento de Economia, mas, mesmo assim, faço parte do PGDR. Então, assim, eu acho que isso ajuda a ilustrar a importância que o PGDR tem nas nossas vidas, seja porque é um espaço onde a gente encontra parcerias de trabalhos e temáticas de pesquisa, seja porque a gente se sente bem trabalhando com as pessoas que estão no programa. E o Jalcione disse que a parte que eu peguei da história, que como ele está na véspera de se aposentar, ele não pensa tanto o futuro do PGDR. Eu diria, como eu tenho mais 40 anos aqui dentro... porque eu vou até 75 na compulsória. Então, o futuro do PGDR é uma coisa que realmente me preocupa pelos elementos que o Vaquil colocou da conjuntura política que a gente vive, que é difícil, seja por essas conjunto de reflexões que a gente viveu nos últimos 2 anos, se criava um outro programa, se não criava, que perspectiva que a gente vai seguir, o que a gente vai fazer com 30 e poucos professores, se a gente vai abrir mais, para quais áreas. Então, só para dizer assim, que eu, como tenho 40 anos de casa pela frente, o futuro do PGDR me preocupa, mas também não tenho resposta, mas me preocupa de uma forma gostosa também. O que me resta falar, né? Enfim, todo mundo sabe que eu trabalho com populações tradicionais, né? E com populações tradicionais, uma das questões fundamentais é a memória, né? Então, isso não deixa de ser uma celebração, mas também a gente compreender, né, por que nós estamos aqui, né? Remeter a isso, todo esse esforço que nos trouxe até aqui, né? Então, tanto
olhando, vendo vocês aqui e olhando os alunos. E esse é um esforço importante, assim, da gente, enquanto PGDR, também manter, né? Conseguir olhar as raízes e conseguir olhar com carinho, né? Porque muitas vezes parece que numa universidade que tem toda uma perspectiva mais científica, você parar para falar de coisas afetivas com esse tom, parece algo, né, digamos, no mínimo deslocado, né? Então, e isso acho que também é um pouco essa cara do PGDR, né? Dessa multiplicidade disciplinar, mas também de modos de estar na universidade, que não é só o acadêmico, né? Para além do acadêmico, há outras formas que estão aqui sendo acolhidas, né? E então, nessa perspectiva também, acho que algo que me chama muito a atenção e vendo aqui, né, que é um olhar muito institucional, né, porque eu fui aluna da URGS, né, fiz toda a minha formação na URGS, fui técnica administrativa da URGS, eu trabalhei no herbário por muito tempo, né, e hoje sou professora, né, então... também essa horizontalidade na relação entre, no mínimo, essas três instâncias que formam a universidade, que a gente muitas vezes esquece, né? E aí, quando a Lorena fala que a Eliane, por exemplo, é fundamental, então, esse cimento aí entre docentes, servidores, discentes, eu acho que também mantém a excelência do PGDR, né? E em que momento, por exemplo, Sucupira? É algo que, assim, a gente vê, é um esforço dos professores, mas a gente sabe bem quem é que sua para lá chegar as informações para, a partir daí, ser avaliado, né? Então, esse aspecto, né, institucional que o Jalcione fala, que a gente soube aproveitar, também acho que está nessa perspectiva, que conforma, e acho que aí sim dá um verdadeiro sentido de universidade, né? Seja nessa perspectiva de, né, de cada vez mais acolher estudantes, novas etnias, novas culturas que a gente está visualizando, e que talvez isso seja também uma das caras aí do PGDR dentro desse novo, né, essa diversidade que é para além de uma diversidade somente de alunos aí, né, que está chegando ao PGDR, a gente tem acolhido, né, e não só o PGDR, a universidade, mas o PGDR de uma forma mais acho que concreta. Mas também, né, essa diversidade que é a universidade, a população, a comunidade universitária. Então, só posso agradecer, né, para esse momento de parada, numa sexta-feira, né, todo mundo correndo com um monte a fazer, a gente parar para a gente tomar um chimarrão, rir, né, de novo ouvir as histórias. Então, é sempre... a gente só pode agradecer e dizer que acho que eu também sinto, assim, muito orgulho e, assim, estou feliz de estar aqui. Acho que isso é o fundamental, apesar dos 40 anos que nos espera. É isso, né? É 40 anos de pensar que eu vou estar, né, continuar estando num lugar que eu gosto de estar. Era isso. Essa parte eu não sabia, não, gente. Ah. Não, eu tenho que dizer isso aqui. Não, eu tenho que dizer isso agora, aqui. Nós tínhamos o professor Eli de Moraes Souza, que foi diretor lá na criação dos primórdios das pesquisas do IEP, aposentou. E aí ele não tinha, sei lá, talvez não tivesse computador na época para entrar no Facebook, talvez era isso. Desculpa. Mas ele vinha para o IEP e alugava a gente, assim, literalmente, ele sentava como se tivesse ninguém tá fazendo nada, posso ficar aqui. Aí abriu o jornal e ficava comentando as notícias do jornal de uma forma que, se fosse nesse momento de hoje, que a gente está vivendo literalmente hoje, ele estaria lá. Mas por que não prenderam ainda? Mas o que estão fazendo? É mais ou menos assim a personalidade da pessoa. É, e aí ele, como ele era uma pessoa que tinha cabelos brancos, ninguém queria contradizer ou convidá-lo a se retirar da sala para poder trabalhar.
Então, era mais ou menos coisa de sinais. A gente se olhava, quando alguém passava e via que a sala estava com ele, a gente fazia assim. Aí, tá. Então, a gente já sabia que era para ligar para a sala e dizer que tinha uma reunião importante, que o professor tinha que sair correndo para a reitoria, nem que fosse só até fazer uma volta na quadra e voltar para eles vazar da sala, porque ele não saía. E eu, agora, essa semana, passei a semana toda ali. Eu estava ficando já constrangida, porque, e eu dizia, eu não posso ir lá hoje, não vou. E a Dani, por que tu não veio hoje? Eu digo, não posso ir todo dia, porque senão vão pensar que eu sou a professora Eli. Eu não sou Eli Anne, sabe? Não. Não, eu não quero mais. Então, assim, só para dizer, segunda-feira eu já devo estar indo embora, vocês não vão me ver por um bom tempo, mas eu não estava ali para tentar voltar ou resgatar. Eu estava fazendo isso, fazendo o curso que alguns aqui foram meus alunos, no curso do Lattes e também num projetinho para a FAPERX. Mas era só isso. Eu já estou e eu não volto tão cedo. Não, porque aposentado complica. Tem um outro que aparece eventualmente, que as pessoas quando dizem assim, está na porta, porque agora tem câmera, né? É gente chaveando a porta. Então. Não, eu até comentei com a Laura, estava na dúvida se eu ia falar ou não ia falar, mas aí o professor Baquio colocou. Não, é uma responsabilidade falar aqui na frente com os dinossauros. Né? Mas, assim, ó, quem me conhece sabe que eu gosto de falar muito quando eu estou eu e a outra pessoa, assim, na frente do público, assim, para mim é horrível, terrível, fico extremamente nervosa. Mas eu fui convidada para vir para o PGDR pelo Louvar, foi me tentando assim várias vezes. E aí a vida me colocou numa situação que, além do convite, aconteceu, né? E eu fui parar no PGDR. Mas a primeira vez que eu cheguei no PGDR, eu tive uma entrevista com o Louvar e com a Eliane. E eu estou conversando com o Louvar, e a Eliane chega, assim, entra na sala, e o Louvar diz, eu queria te apresentar, essa aqui é a nossa coordenadora operacional, e ela parada, assim, me olhando, né? E eu disse, essa aqui é a Dani, coisa e tal. Ela disse, não, eu só quero te dizer uma coisa, tá? Eu já estou por aqui de gente que vem para cá e não trabalha. Então, assim, ó, é o segundo dia, no segundo dia eu vou te mandar embora. Entendeu? Bom, ok, né? Então, vamos trabalhar. De lá para cá, eu venho trabalhando muito. Então, é, porque eu continuo com medo de ser mandada embora. Então, quando vocês entram lá, se eu não sair da sala ainda, eu estou com receio de ser mandada embora. Mas, assim... Para mim, eu sou muito grata ao convite que o Louvar me fez. Eu sou muito grata ao acolhimento que eu recebi da Eliane e todas as coisas que ela me ensinou. Aos professores que eu conheci no PGDR, assim, ó, eu tenho um reconhecimento, uma gratidão por todo o carinho que eles sempre me trataram, o respeito com que eles me trataram. O PGDR realmente é um local onde a gente conhece pessoas e as pessoas elas te ensinam de alguma forma, né? Ou pelo bem ou pelo mal, certo? No ano passado, eu escutei uma coisa que foi... No primeiro momento, eu fiquei pensando assim, nem Jesus Cristo agradou todo mundo, né? Se fosse eu, né? Que eu era filhote da Eliane.
Porque, na verdade, não foi eu que escutei. Alguém escutou e veio me contar, porque assim, a fofoca também corre longe, né? E que eu era filhote da Eliane. Aí, olha só, no primeiro momento eu fiquei pensando assim, e pá, se eu sou filhote da Eliane, eu tô poderosa, né? Mas ser filhote da Eliane é algo muito honroso. Muito honroso mesmo. Na verdade, eu estou tentando muito. Todos os dias eu me esforço para isso. E eu acho que cada um que está lá dentro e que passou pelas mãos da Eliane tem que ter um pouquinho de respeito a isso. Né? Porque está aí. Ela, vocês viram, quem conheceu, quem conversou com ela, é isso. Certo? Ela construiu, né, um pouco. E quem brigou também, né? Porque eu passei por várias brigas. Ela me disse assim, briga comigo. Ai, me responde. Não, tudo bem. Estou saindo. E uma coisa que eu acho que a Macarena está aqui na minha frente e vai concordar comigo, é que ela vem de uma época onde ela trabalhava ela e hoje nós somos 8 para dar conta do que ela fazia sozinha. Certo? Bom, então é isso. Eu reverencio essa turma que montou, né, de uma forma muito sólida um programa que é excelência. Certo? E tomara que a gente consiga, né, fazer com que o programa permaneça, continue e siga. Certo? Então, assim, ó, continuem, por favor, a nos orientar nesta caminhada. Certo? Alguém? Gostaria de fazer um encerramento, né, com um mimo para a equipe. Peço que o professor Leonardo me ajude aqui no... Então, passar para o... Professor Daquil. Então, a palavra está aberta para manifestações. Me sinto impressionada, mas vamos lá. Em primeiro lugar, peço desculpa, estava em outro espaço, né? Cheguei já no meio para o fim, mas da parte que peguei, gostei bastante. Quando eu vi a divulgação desse espaço nas redes e recebi por e-mail, eu gostei bastante da proposta. Tem uma coisa que eu acredito que é, ao adentrar em algum espaço, conhecer a história, conhecer, mesmo que minimamente, os conflitos, conhecer como as coisas avançaram, é muito importante, porque a gente sempre dá continuidade a isso. Não te conhecia, mas assim, gostei bastante, sabe, de ter essa mínima aproximação e entender um pouquinho como as coisas se deram. Hoje a tua filhote cumpre uma excelente função, assim, ela, né, tá à altura, pelo visto. A Laura, ela andou pro lado de lá. Para absolver a Laura, é que ela sempre tá presente em alguma medida, né, apoiando alguma coisa. Então, né, a gente pode absolver a Laura, que também é entre as filhotes. Também teve, né, a sua... É, a Macarena não posso chamar de filhote, assim, a Macarena está criada, né? O que, que eu vou dizer, né, Macarena já... A Macarena já está reproduzindo, né? Mas a gente, brincando, estou falando sério, agradecer em especial as filhotes, né, e a matriz, pela atuação. Faz toda a diferença quando vocês colocavam que a gente começa a visualizar a pós-graduação.
a princípio, pelos programas que a gente faz parte no mestrado, eu achei que era tudo igual, e foi uma grata surpresa saber que existe um programa que é mais ameno, que te enxerga como indivíduo, não como um aluno matriculado somente, entende que nem sempre, por mais que a gente se disponha a fazer um mestrado e doutorado, a vida é muito mais dinâmica do que, de fato, a gente pode atender às exigências do programa. Agradeço também pelo empenho dos professores, na categoria dinossauros e também nas novas gerações. O empenho de vocês é visível nos frutos que a gente colhe hoje. Além do agradecimento, registro minha total admiração. E, já que estou aqui, né, a única coisa que eu posso falar é agradecer mesmo, que hoje a gente tem um ambiente muito agradável para estudar, muito agradável até para investir e propor algumas coisas, né, são sempre acatadas ou pelo menos ouvidas, e também a coordenação que tem a mão, né, a mão da coordenação é muito fundamental para essa caminhada que a gente está trilhando, assim. Muito obrigado. Obrigado e continue estudando muito.